Podcast. Obrigado, pessoal. E com o comando da minha equipa, eu entro em ação e saudações a quem está do outro lado para curtir a parte 2 do Fly Podcast com o meu convidado que está aqui, Celiras Day, o Sapo Boy. Nós de novo, velho. Nós de novo, não, gostei. Tá bem. É. Sabes que quando está predestinado, não tem como não acontecer. Exato, a ver? Exato. E eu estava a ver o programa ontem, o programa estava a fluir, estava fly. Estava tipo a atingir outros níveis, outras proporções. Yeah. E depois fomos incomodados por um mínimo detalhe. Exato. Que passou rápido o tempo. Já yeah, passou, passou. E já estamos aqui. Estamos aqui de novo. Como é que tu estás, Celiras? Pá, realmente fiquei um coxa triste ontem. Fiquei yeah. Like, damn, shit, na minha vez mesmo. Não, mas atenção, não te sintas mal porque não é a primeira vez que isso acontece. Yeah, não, não, não. E por acaso eu tenho o hábito, normalmente, de dois comentários dos fãs. Uhum. E recebi uma chuva de comentários a dizer que epa, não se preocupa, para nós sulanos, quando chove em momentos especiais, é bênção. É bênção. E yeah, recebi tipo mais de 100 ou tal mensagens, 100 e tal mensagens a falar isso e em comentários e tal. Yeah. Dizem quando chove em momentos especiais, é bênção. Então fiquei tranquilo, eu disse: epa. Olha, yeah. Vamos também começar aqui com um detalhe. O pessoal diz assim: leiam as doações de ontem. Uhum. O Celiras esteve conosco e ele pôde confirmar isso, acompanhou cada doação. É que nós temos um contacto que recebe inúmeras mensagens. Vamos lá. Vamos fazer assim. Antes de colocar o IBAN na tela, não o façam. Quem fez doação ontem pode voltar a mandar mensagem para nós darmos aqui algum props e agradecer. O Celiras pode confirmar que ele recebeu. Vamos já começar a mandar um abraço ao Malogrado, que tinha enviado 22 mil kwanzas. E esta eu lembro-me bem, porque o Malogrado enviou consoante aquilo que foi a idade do Celiras, 22 anos. Vamos tentar despachar já esse assunto. Olha, não mandem o comprovativo, que se já mandaram ontem, não precisam voltar a mandar, que já está aqui, atenção, para não fazer confusão e depois pensarmos que é um novo.
Nós estamos, eu estou a fazer o programa agora e não posso depois perder-me em ler algo que já tinha sido enviado a confundir que é um novo. Não. Aí tem que procurar a data, essas coisas todas, não façam isso. É só mandar uma mensagem. Eu, David Sacanhe, o primeiro a mandar a mensagem, ele ontem tinha feito uma doação de... Está a abrir... 1000 kwanzas. Um abraço ao David. Era para o Celiras, a doação. Tem mais aqui alguém que diz, já mandei ontem, este é do Lubango, que é o Williams J, fala de Portugal, e tinha enviado 21,77 cêntimos ou centavos em Portugal. Mas pronto, a gente vai... A gente vai voltar a falar sobre isso. Vamos deixar que mais pessoal entre, né? O Braza me mandou mensagem. O rapaz, indireto, filho. Então. Vê lá se ele quer mandar um abraço ao Celiras. Conheces o Braza, né? Conheço o Braza. É um Braza teu? O Braza da RRPL. Ok. E tu conheces quantos Brazas? Eu fiquei curioso, tipo, tu conheces o Braza, eu acompanho o RRPL. É impossível. Sim, mas tu questionas o Braza da RRPL. Há mais um outro Braza que eu não saiba? Não, não, não. Se calhar é pela forma como a questão veio. Ah, ok. Não, diga-me se existe um outro, né? Agora é muito comum, não te surpreende, também aparece um Celiras Day. Ou um Celiras. O meu nome é muito incomum. É um nome incomum. Não, é. Claramente. E vamos tentar perceber aqui o significado do teu nome. Mas antes diga uma coisa. As reações ontem, a internet ficou dominada. Só se fala de Celiras atualmente. Por acaso senti. Como é que tu sentiste? Senti um feedback muito positivo. Por acaso eu saí daqui sem carga no telefone. Quando chego em casa, coloco o telefone na carga, é uma chuva de notificações de todo lado. Que é tipo, uau, não. Aumentem o som, o pessoal diz que o som está baixo, aumentem o som. Já tá bom, ok. Mas continua, Celiras, estava a falar. Eu já tinha noção da grandiosidade do Fly Podcast, mas senti diretamente, é mesmo extremamente diferente. E aí foi um feedback mesmo muito positivo e está a ser até agora. Não estou a conseguir responder mensagens de ninguém. Acho que em menos de 24 horas aumentou o número de seguidores? Aumentou sim, aumentou. Aumentou. No Instagram aumentou mais de 1000 seguidores. Mais de 1000 seguidores? Uau! Yeah. Não, eu fico feliz porque, olha, nós temos a preocupação de tornar isso o canto especial para qualquer indivíduo que esteja relacionado a algum tipo de trabalho. Nós temos uma diversidade a nível de convidados. E eu particularmente preocupo-me sempre em dar aquilo que é material de qualidade aos nossos seguidores, para eles saberem. E a tua genialidade é uma coisa que não podia ficar pelo TikTok, pelo Facebook, pelo Instagram. Tinha que vir aqui no YouTube. Exato. Angolanos, infelizmente, não ainda pegaram a ideia de consumir o YouTube. Mas nós estamos a tentar dinamizar isso com mais frequência, cada vez mais. Então, é mesmo essa genialidade que eu queria transparecer às pessoas. As pessoas têm que ouvir essa mensagem. E eu vejo-te como o futuro do rap. Tens noção disso? Agradece imenso. Não, a sério, tipo, é muita qualidade. Vamos começar conforme nós terminamos. Eu não sabia da tua capacidade e grandiosidade no freestyle. Não, quando me falaram do Celiras, e tu tens uma relação boa demais com os gladiadores da RRPL, e que já falavam, Celiras é um gajo muito mau, a Hydra fala muito bem de ti. Acho que a Hydra foi das primeiras pessoas a partilhar as tuas coisas. Sim, não sei se estou errado. Foi das primeiras. Eu comecei a ver as tuas partilhas a partir da Hydra. Ok. E depois outros gladiadores começaram a... Sim, eu tenho que conhecer o Celiras, aquele meu de fudido. Mas eles nunca particularizavam a cena do freestyle. Era muito mais a componente artística, a tua criatividade, a forma como tu entregas o teu material. Ok. E ontem eu vi com outros olhos o quanto és completo. Quando é que tu começaste a fazer isso de rap? Eu faço rap há quase 13 anos. 13 sim. anos? Sim. Quer dizer que tu começaste com 11. Comecei com 9. No, ah, não quer fazer maus cálculos. 9 anos? Comecei com 9. Quem começa com 9 anos, Celeiras? Mas eu digo, tipo, começar a minha primeira música, gravei com 9 anos. Mas, tipo. A tua primeira música com 9 anos? Sim, gravei a minha primeira música com 9 anos. Como assim?
Foi, mas não foi num estúdio profissional, assim, mas a Sim, primeira mas tu captação, gravava minha música voz com 9 torcida, anos. beat, já foi com 9 anos. Minha voz era bué, bué pequena, eu cresci literalmente mesmo dentro do rap. Tu ainda lembras do teu primeiro verso nessa música de 9 anos? Foste gravar o quê? Como é que um puto de 9 anos vai ao estúdio fazer. Claro, hoje em dia há muita frequência nisso. Inclusive até em Moçambique tem uma menina que está a Exato, rimar. Aqui na banda também temos a Bia Kanda. É Bia Kanda, né, pessoal? Eu vi a Bia. E o CFK começou com quantos anos? Não, que 17. O CFK começou muito novo. Mas lá está, é um procedimento que não é o comum. Exato. O comum é começar com 12, 13, 14, uns mais tarde. É raro encontrar pessoas que começaram com 9 anos. De onde é que sai essa ideia de tu começares com 9 anos? Eu acho que desde puto eu tive sempre a veia artística mesmo. Primeiro é que lá em casa consumiam boa música lá nos DVDs e tal. E eu decorava tipo todas as músicas de um CD. Eram tipo mais de 80 músicas. Eu ficava. Acho que era meu passatempo favorito até hoje, que era mesmo ouvir música e essa cena começou a me entrar boa, comecei a entender sobre rimas. Quando é que algo combina com algo e etc. E desde muito cedo esse mesmo foi mesmo já me entrar na veia. E quando eu dei por mim já conseguia fazer uma rir, já conseguia fazer uma palavra rimar com a outra, fazer aquela brincadeirazinha. E não só meu irmão também cantava. A influência vem já de casa a partir dos E a teus influência irmãos. vem já de O casa. teu irmão era o único que cantava lá no comigo? Na verdade, os mais velhos já, tipo, chegaram também de cantar, mas não era algo muito frequente. Meu irmão mais velho, o segundo irmão, era compositor. Escrevia para um grupo de Kuduro lá na banda. E aí ele acaba por influenciar outro meu irmão que ele seguia. E o que ele segue acaba por me influenciar diretamente. Então, nessa cena, ele fazia a cena dele, ouvi, curti e. Entrei. Foi quando também comecei a gravar minhas primeiras cenas, mesmo lá no bairro, só com um computador, num auricularzinho. Avançamos Tu mesmo assim. sozinho? Não, tinha um como é que é? Um grupo? Tio, um tio Tens um tio. meu. O Red Faro, um big shout out já agora, quem Como é que gravou a ele se minha chama-se? primeira. Red Faro. Red Far? Red Faro. Red Faro? Ok. Ele gravou minhas primeiras músicas e acompanha mesmo os meus primeiros passos. Depois, essa de gravação no computador, depois eu vou para um estúdio profissional, assim, entre aspas, um estúdio mais organizado. Com 11 anos, se eu não tiver nem erro, na Dois Terços Produções, lá do Lubango. E lá fiz a minha cena até aos 14 ou 15 anos. Aos 15 anos emancipei-me e comecei mesmo a fazer minhas cenas eu próprio. Mas Comecei a antes produzir. disso, 9 anos, tu já tinhas a capacidade de escrever algumas rimas? Já. Por acaso, sempre, eu sempre surpreendi pela positiva, já desde puto. Tipo, eles ouviam e ficavam tipo. É impossível um puto de 9 anos fazer isso. Quando completo 11, é impossível um puto de 11 fazer isso. Fui sempre. São gajos que procuram mesmo crescer de forma gradual. Tanto é que eu só me permitia, e infelizmente eu não tenho uma educação musical boa, porque eu só consigo ouvir rap. Agora eu consigo ouvir uma outra coisa, mas inteiramente eu só conseguia ouvir rap mesmo. Calma aí, tu não eras eclético? Não sou eclético Não até és até hoje. Não agora? sou. Só consigo ouvir rap, Só um ouves som rap. outro que passa assim. Tem que ser muito bom, muito agradável mesmo que é para mim ouvir. Tá no meu telefone, já é uma luta grande. Outros estilos, se forem agradáveis, como tu relatas agora, encantam-te? Tu te tornas fã de uma música que não é rap, se gostares, ou é uma coisa que apreciaste e te passa ao lado? Aprecio e de certa forma me influencia, porque eu ouço muito rap. Mas se eu mostrar, por exemplo, as minhas cenas, tu dás conta que tem muita cena à volta, eu consigo fazer melodias com perfeição, harmonias mesmo e tal, que são se calhar influências de outros estilos. Eu vou querer perceber, para quem soube rap, onde é que vai buscar essa influência. Mas é inteiramente mesmo, minha cena é rap. Costumo. Os teus irmãos, qual era a vibe deles? Por exemplo, um que escrevia para coduristas, outro cantava, era rapper, o teu irmão. Qual era a vibe dele? Qual era a cena dele? Era rap mesmo também. Só que tinha uma época que o Kuduro estava a bater tanto e todo mundo fazia Kuduro. Mas No chegou. Lubango. Não sei dizer aqui, mas já tinha um time mesmo que Kuduro era o estilo mais sonante, creio que no país. Na Batia altura em que tu tinhas inteiramente. 9 anos, há uns 13.
Isso foi em 2012, 13? 2012, 13. Ah, sim, são tem razão. Isto também foi numa fase em que a RRPL foi desenvolvida. Exato. As rodas de nem é de freestyle, mas as rodas de confronto eram com kuduristas. Com kuduristas. Em 2012, por exemplo, nós, eu, eu acompanho muitas etapas. Eu não acompanho o início da Sagrada Família, onde os cotas andavam, os mais velhos que eu. Mas depois eu acompanhei o retorno da Sagrada Família, porque nós, quando começámos, nos reuníamos nas escolas Macarenco. Eu estava no Aldalar, o Macarenco era tipo uma catedral. Depois tinha o Punif Central. E isso nos anos 2006, 2007, a gente andava a fazer isso aí. E depois eu lembro-me que em 2010, o Enciclopédia Negra traz de volta a Sagrada Família, que era tradicional. Amanhã teremos o Kukleva no programa. Amanhã vai ser um programa incrível, meu Deus. Um abraço ao mais velho Kukleva, ancião no rap. Vamos ter aqui um historial. Eu estou a falar da cultura em Angola. Isto não é apenas hip-hop, não é apenas rap. Kukleva é uma enciclopédia. Amanhã não percam este programa. E o Enciclopédia Negra traz de volta a cena da Sagrada Família. Em 2010, aquilo ficou 2011, 2012, já na fase final, eu comecei a ficar muito ocupado porque estava a lançar o meu CD. Já não frequentava tanto, mas os niggas continuavam lá. Mas foi aí que eu conheci o Paizão, na altura Sininho. E houve uma fase em que aquilo declinou. Os niggas começaram a voltar para o estúdio e tal. E eu via rodas de kuduristas. Eu gravava na altura no Jumbo. E às vezes andava a pé. Né? Eu vivia aqui no Muto. Então, aquele projeto, aquele trajeto, aliás, de Jumbo, passar aí na escola, no 1º de maio, ali naquele espaço onde o pessoal, não sei se até hoje acontece, nunca mais passei à noite, corria, havia os alunos, havia rodas de kuduristas a dançarem, a desafiarem danças e não sei o quê. Eu ficava lá, pô, cadê o movimento, meu? E dali foi um dos momentos que também veio-me uma luz para trazer a RRPL, criar um movimento um pouco mais organizado. Ok. Mas entendo quando tu falas que o Kuduro estava a bater boi. Estava mesmo a cascar nessa altura. Estava a cascar nessa altura. Yeah. Então chegou até o Lubango também, ainda lembras? Chegou, lembro sim. Estava toda a gente a fazer Kuduro lá. Todo mundo a fazer Kuduro. E pronto, depois chega uma altura. Chega uma altura em que o rap começou a vir mais à tona. Por exemplo, não sei se estou em erros, mas vem um projeto, por exemplo, do Elenco de Luxo. Cota aqui de MC começou a explodir e outros rappers que vieram com muita garra, que de certa forma acabaram por influenciar uma geração. Então eu entro também na cena de mais rap, consumir mais rap e tal. E desde lá. Mas um detalhe que eu quero compreender para depois perceber aqui a tua influência a nível familiar. O teu irmão, o tipo de mensagem que ele tinha nas letras, se tu te lembras ainda, quais eram? Meu irmão começou, ele era muito fã do Kid MC. Ele era muito fã do Kid MC, mas depois chegou um período, pronto, a caravana foi seguindo, havia um tempo que o rap era um pouco, era mais consciente. Era uma cena de mais intervenção social naquela altura. Hoje chega uma época em que o rap mudou todo o seu paradigma, começou a ver a cena mais de ostentação, dessa cena e tal. Ele também meio que entrou nessa cena. Mas, eu não sei se já é uma ideologia que cresceu comigo, eu preferi sempre as cenas um pouco mais conscientes. Pois embora também recebi uma influência da nova geração, mas o lado consciente, o lado das músicas assim, com mais mensagens, estão sempre dentro de mim. Tanto é que os meus rappers favoritos são mesmo... Quem são os teus rappers favoritos? Vamos ainda tentar perceber essa parte. Olha, honestamente, eu tenho um problema. Tenho um problema gravíssimo. Se for consumir alguém, consumo exclusivamente essa pessoa. E atualmente, o rapper que eu mais consumo, mais admiro, é o Fênix RDC. Foda, o Fênix. É o meu rapper favorito. Mas tu, a nível de teus favoritos, por exemplo, tu falas de uma linhagem de quando estavas tu a começar,
de teres o Kid MC já como um favorito do teu irmão. Uhum. Em algum momento chegou a influenciar-te essa mensagem de rap? Sim, sim. É. Sim. Porque é tipo, o Kid me influencia e. E o Kid é da Willa. Ok, já tenho noção. É da tua banda. É da minha banda. É. Ele influencia o Cota passa essa cena para mim. A tua primeira influência foi o teu irmão? Minha primeira influência foi o meu irmão. Yeah. Tanto é que, por exemplo, o Cota queria, para depois não dar mais muita volta, tanto é que o Cota queria perceber a origem do meu nome, a origem do meu nome sai dele também. Com, o meu irmão, o nome dele era Clito. Então ele faz uma magia, não sei se saiu de onde. Mudou o nome, era Clito Erasdei. O Eras meu é 10. Celino Celirasdei. Ah, Celiras 10. Exato. Uau. O Dei. Tu já compreendeste porque que o Dei está aí? Não. Tu lhe perguntava o teu nome significa o quê? Ele dizia brilho do dia. Não, é isso. É. Há muita gente que. Chegava uma altura da minha vida que eu era assim um pouquinho mais imaturo e tentava disfarçar aí que o Dei vem mesmo do Dari, mas eu disse, não, be humble. O nome é o mesmo dele. Copiei mesmo. Mas também, não, mas peraí, Dei, Dário, doesn't make sense, não faz sentido. Mas tem alguma coisa aí, você lira, Dei, Dário. Dário, Dei. Dá pra mentir alguma coisa aí. Eu não me arriscava em colocar nessa perspectiva. Não, mas o Celissa. Dário pra Dário. Mas na verdade, atenção, o Dei pra Dário, tipo, pô, no máximo seria. Porra. Não, não tem como. Dair? Deve. Whatever, mas tipo, fogo. I don't know, like, tipo, eu estou a tentar perceber aqui o Dei e o Dário. Mas acho que não, fizeste bem de assumir. Mas hoje, por exemplo, o que é que o teu nome representa para ti? Já consegues ter uma definição? É que assim, às vezes falar com um artista que está em construção, por mais que exista um histórico, ainda é meio complicado porque ele está num processo. Exato. Existem muitas experiências que depois amanhã serão prazerosas de se ouvir. Não que o resto não seja, mas quando tu já atinges várias camadas, acaba sempre por dar mais ênfase ao contares o que é que tu passaste para chegar aqui. É diferente. Então, Exato. eu não sei se tu, enquanto artista, já consegues te definir olhando o teu nome que surge de uma forma espontânea, tipo Celino Celiras Day. Se tu me questionaste, por exemplo, o Fly Squad, embora que muita gente já sabe, o Celiras tem a ver com Celino, tem a influência do teu irmão, e o Fly é mesmo o meu nome. Ainda dias vi o Che Agora Aguenta a colocar uma matéria com os artistas, cada um com o seu nome de casa. E o meu nome de casamento era um Felipe. Não, meu nome é mesmo Fly. Sim, eu sempre deixei bem claro: meu nome é Fly. Não há uma inspiração divinal que veio do rap. Não, é fly. Isso é uma coisa dada pelo meu velho. Então, mas eu também, para depois começar a compreender o misticismo que há no nome, levou algum tempo. Tu já conseguiste parar para pensar e te colocar num posicionamento e falar, não, pô, Celira's Day é isso. Acho que ainda não. Ainda não, né? Acho que ainda não, mas. Por exemplo, a gente que reclamava, tipo, o teu nome é bem complicado. E sei que é bem complicado. Eu, geralmente, quando encontro com um fã na rua, me reconhece e fica tipo, Seri, Sé, Sé. Eu tenho sempre que terminar o nome. Sé Liras. Mas. E não me vejo a mudar meu nome. É algo que está dentro de mim, está conectado com a minha alma. Não me vejo a. Sé Liras Day, man. Não, e fica bem. Eu acho que quando tu já entendes a pessoa, quando tu já gostas, tu já colaboras, estás a Exato, ver? exato. Eu não gostava do nome Fly. Grande nome, te facilitaram já no nome artístico. Nós ainda temos que imaginar, não sei o quê. Já deram o nome de Fly. Eu só comecei a gostar do É, meu por nome. acaso, tô aqui a ver. Qual é o velho que, tipo, naquela altura, back na 10, dá nome de Fly no filho dele? Like. Já, meu filho nasceu, Fly. E depois, quando tu ias procurar o sentido, era tudo que voa, mosca. Meu porra, já me chamava. Eu na escola era o Fly, aka MC Pássaro. Tá a ver? Há também uma história por parte do pássaro, mas o pessoal também já sabe. Mas não gostava, e depois comecei a entender que quando tu és voado nas ideias, eu gosto de
sair um pouco fora da caixa no que toca a minha criatividade, dentro da minha zona de conforto. Uhum. Então sinto-me fly nas ideias, eu gosto de voar, tipo, tu não me vês realmente quieto. E hoje, na era do digital, para mim tudo é conteúdo, estás a ver? Tudo Exato. Faz sentido quando é a parte produtiva, estás a ver? Exato. Vamos lá. Aí tu vais para o estúdio, fazes a cena, 9, 10, 11 anos, 12, alguma fase, tu te lembras de uma letra tua? Uma letra da Boa Time. Sei que são rimas que eu vou falhar. Só para sentirmos o teu estado de espírito e a tua criatividade não, naquele tempo. Tem cenas registradas no SoundCloud. Uhum. Tenho uma mixtape com 13 anos. Com 13 anos? É o teu primeiro projeto? É o meu primeiro projeto. Ok, lançaste com 13 anos uma mixtape? É, lancei com 13 anos uma mixtape. Uau! É. Está no SoundCloud. Qual era o nome? Ostentação. Ostentação? É. Mas calma aí, se liras, tu disseste. Ostentação no sentido de ostentares ou de... num senso crítico? A ostentação era o talento, tipo, ostentar o meu talento. Ok. Yeah, na verdade, naquela altura eu ainda não tinha muito noção dessas cenas, mas as pessoas que trabalhavam comigo, quanto o Camo West, que trabalhava comigo, que era meu produtor na altura, já entendia um pouco mais dessas cenas, de organizar projetos e tal, então ele organizou tudo, eu só fui dando as músicas. Ah. Organizou, compilou e lançamos a cena. Mas é um pouco estranho compreender alguém que bebeu da água, do rap consciente, e lança um projeto... Nessa altura, eu nunca lançaria. A ostentação, não falaria sobre isso? Não, não lançaria. Ok. Não lançaria. Mas quantas faixas tinhas? Se eu não te venho, acho que tinha 8. 8? 8 faixas. Algum verso? Eu quero sentir o teu feeling naquele time. Meu Deus. Vai sair alguma cena, será? Meu Deus. Um café. Não vai sair. Acho que não vai não sair. Vai sair. Não vai. Não vai. Não vai sair. Então, o especialista que vai comprar o café, arranja aí uma forma nunca de comprar um café. Nessas músicas. Nunca mais pensaste nessas músicas. É, porque não gosto. É. Não, mas não gostas porquê? Já não te identificas hoje? Não me identificam. Eu sou uma pessoa que tem constante evolução. Fly. Tem músicas que fiz o ano passado que já não gosto. Uhum. Fico tipo, músicas que gravei há um mês, não gosto mais. É. Mas se eu mostro para um gajo, ei, mano, você está a guardar isso por quê? Fico tipo, eu mesmo que sentei para fazer um freestyle e saiu. Saiu. Yeah. Contigo é assim, porque simplesmente tenho... natural. E eu tenho uma particularidade, eu não escrevo. Wait a minute, calma aí. Tu não escreves? Não. No teu processo criativo, como é que funciona quando não se escreve? Eu também não. Eu estou surpreso, mas eu praticamente também não escrevi, não escrevo, mas ok. Yeah. Mas como é que era o teu processo criativo? Tipo, para ser sincero, eu não escrevi, não escrevo desde os 15 anos. Comecei a ter um estúdio assim, onde eu fico mais à vontade. Se eu tiver uma ideia, gravo diretamente. Eu acho muito. Escrever. Eu sou muito mal, te mato. Vai já e canta isso, mano. Não é escrever mais. Não, eu tive no mic e falo já que está na cabeça, vamos descrever, mas eu acho que é um processo muito ok. Meu processo de gravação é tipo assim, eu pego o mic, pego o beat, senti o beat, coloco os fones. E não penso mais no flow, eu canto já. Vai sair sempre duas cenas, ainda que for no fim ou no meio, vai sair sempre uma cena que vai estar fixe. E fica, depois vou, o processo de criação é muito estranho, um pouco demorado, mas o resultado é sempre perfeito. Mas o teu não escrever no ato de gravação é tiro direto? É tiro direito, tiro direito. Tu não falhas? Falho sim, deixa tentar explicar aqui, que é para não transparecer algo que não sou. Para quem tem estúdio, acho que é muito, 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 muito fácil gravar uma música com relação a alguém que não tem. Alguém que não tem um estúdio vai ter que escrever, porque vai preparar a gravação, lhe dão se calhar uma hora ou duas, e vai para lá gravar e o tempo dela acabou, tem que ir embora, tem que dar espaço para um outro cliente. Uhum. Eu que tenho um estúdio, eu posso começar a gravar no computador, acho que tem mais de 50 projetos inacabados, mais de 100 projetos inacabados. A sério? E aí eu chego, crio uma projetos cena... Projetos ou músicas? O projeto é o quê? Uma música ou uma cena que não tá terminada. Uma música? Em contrapartida, se eu não te venho, eu tenho mais de 200 músicas gravadas. Que ainda não foram lançadas? Nunca foram lançadas. Nunca foram lançadas? Nunca. E não serão lançadas? Não sei. Essas músicas tu não escreveste?
Não, não escrevi. Play, todas, até o meu recente, meu lançamento mais recente, por exemplo, do Guetão de Chapa, que se calhar depois vou apresentar aqui. Também não escrevi. Mas é uma cena que, tipo, eu gravo uma cena, sinto que não está fixe, apago, faço de novo, até encontrar o verso perfeito, o flow perfeito, a ideia perfeita. Esse processo criativo é exatamente o que muita gente faz, inclusive eu usei isso durante anos quando cantava. Exato. E é um processo um pouquinho, acho que é um pouquinho mais demorado do que escrever. Escrever tu tens tudo organizado, ensaias, vases e cospes. Agora esse meu é um pouquinho mais lento, mas sou muito rápido a gravar, já estou tipo bem habituado com esse mano. Facilita-te. Então, se tu, vamos lá, já que estás habituado, numa altura em que chegamos a 1.000 pessoas que voltam para cá para viver o programa com Celiras Day, já ultrapassamos, sim senhor, obrigado. Você que está aí, saiba que este programa é patrocinado por Base ao Tarifário da Unitel e também está patrocinado por BantuBet, do qual tu podes ver na tela, onde o vencedor és tu. Volta e meia aqui no programa irá aparecer o meu cupom promocional da BantuBet. É só pegar o teu telefone e poderás entrar em direto para te inscreveres e teres provavelmente hipóteses de ganhares na BantuBet, porque aí estarás dentro do meu time. Deixa o teu like, não se esqueça, eu estou a ver aqui as pessoas não colocaram like, deixem o like, subscrevam, aliás, e partilhem para mais pessoas virem para cá. Celeiras, eu quero tentar te propor um desafio aqui agora, obedecendo o teu processo criativo, ok? Algo que não estou em dúvida, porque tu fizeste isso no momento em que fizemos freestyle. Mas eu quero entender se tu consegues criar aqui agora um som. Tu, quando crias um som, tu tens necessidade de ter a base de instrumental, ou tens que ter um instrumental, ou sem instrumental soa melhor para ti. O que é que deixa-te confortável? Para ter a ideia já desenvolvida. Geralmente quando eu preciso sentir o beat. Eu não sei, eu acho que todo beat já me traz uma letra. Eu acho que todo beat já me traz uma letra. Tipo ontem quando estávamos aqui a fazer freestyle e tal, estávamos mais no skill, depois colocamos aquele beat que por acaso está no Facebook do Cota. E aquele beat me disse, não vou kill. Deixa eu trazer Mais um sentimental. pouco mais da soul. E o meu O processo beat queria. fala contigo. Beat fala comigo. Até uma nigga que diz sempre, ui, a tua voz tipo, tipo já nasceu com o beat, tu quando cantas, parece a tua voz e o beat tem uma sintonia incrível. E eu acho que todo beat, desde que eu sinta esse instrumental, já traz uma letra para mim. Porque eu canto desde rap, eu consigo até fazer afrobeat, eu tenho afrobeat, eu tenho kizomba, eu tenho músicas Calma aí, tu cantas românticas. kizomba? Enquanto eu canto tudo. Oh, calma aí. Músicas românticas, tu tens românticas aí? Tenho música I can't romântica. believe this shit. Do Eu vou canto. querer ver o teu som romântico. O que é que tu falas no som? Não, mas espera aí, calma. Vamos tentar. Estamos a crescer para tentar perceber aqui o teu processo criativo, né? E tu tens razão. Os beats falam. Os beats falam, eu acho que os beats falam. Mal ele toca, tu já. Tu sentes. Deixa rolar. É ali que eu Mas vou viajar. Já tens uma ideia já preconcebida. Mas ainda estou na ideia. Assim, não é que esteja a duvidar, eu quero apenas é dar ênfase a essa tua capacidade e mostrar às pessoas. Porque os artistas da nova geração, eles são de facto muito, muito rápidos, muito, muito produtivos. Quando tu falas, por exemplo, o teu tropa diz que a tua voz. Olha, tem uma doação por Celiras aqui no YouTube, que é o El Beats, que manda 2 € e diz, Cota, lhe pede para atuar a música Quarta Obra. Mas atenção, eu quero. Você é uma caixinha de surpresas, porque dentro do teu repertório tem muita coisa. E você disse que não escreve. Há muita coisa que nós vamos falar sobre não escrever. Porque você não é só um rapper, você é um ator. Exato, exato. És um produtor e realizador. Calma, eu vou apanhar-te aí também. Mas vamos ainda tentar compreender esta parte da projeção musical que tu dás. Se eu te disser assim, embora que já o fizeste muito bem, inclusive com direito a videoclipe, faz um som do Fly Podcast. Tu já fizeste. Já fiz. Fizeste o último e já tinhas feito quando participaste
para a RRPL. Eu queria focar os nossos projetos, né? Uhum. Faz um som na hora sobre o rap angolano. Tu serias capaz de viajar na ideia? Deixa tentar, se calhar, explicar assim um pouco mais detalhado. Por exemplo, quando eu fiz a música de 10 anos da RRPL, da RRPL, yeah. Exato. Eu sou fã incondicional da RRPL. Mas, em contrapartida, eu acompanho assiduamente a RRPL desde a quinta... A época em que entra o Brasa, a Young Black, acho que é T5, né? Eu não lembro. É na T5, T5, yeah. Desde a T5 até aqui, quase nada me escapou da RRPL. Mas, anterior a isso, me ficou um pouco difícil de trazer as ideias. Tanto é que eu fui ligando para alguns gladiadores que tinham algum link comigo, liguei para algumas pessoas que é para me explicarem como é que foi. Me explicaram, as primeiras batalhas foram aqui assim, os primeiros gladiadores foram esse e esse, RRPL começou aqui assim, primeira batalha foi assim, assim e assim. E eu não precisei descrever essa informação toda. Eu ouvi simplesmente e rimei. Fui criando assim, mas é uma cena que acaba por me levar um coche de time. Por exemplo, e depende muitas vezes da inspiração, a música da RRPL me levou uma hora para gravar. Agora, o vídeo do Fly Podcast, por exemplo, me levou quase um mês. Deixa explícito. Não me levou quase um mês, minto. Quando, eu lembro bem, o Cota ligou para mim, acho que no dia 14 de janeiro. Yeah, foi em janeiro, já programamos aqui isso há algum tempo. Esse programa já está programado há algum tempo. Yeah, eu podia tipo, ser bem emocionado, porque o Fly Podcast ia fazer e te mandar já no dia seguinte. Mas eu disse, não, eu preciso fazer uma cena grande. Preciso surpreender o Fly Squad. Então, eu não me sentia que estava fixe para te surpreender naquela altura, porque acho que eu estava a fazer exames e tal. Eu disse, deixa ficar um pouquinho leve. Até, inclusive, liguei para alguém que me dá um grande... Vou só te fazer aqui um corte rápido, porque estão a chegar doações. E atenção, quem está a fazer a partir do IBAN... Retórico, não te esqueças as publicações. Atenção, eu tenho compromissos aqui que você está a me fazer falhar. Não estou a ver, eu estou a controlar. Não. Vou receber um e-mail amanhã. O que é que se passa aqui? Vai passando. Um abraço ao Young Club, que deixa para o Celiras 2 euros. 2 euros. Um abraço ao António Mierkes. Esse é o Mierkes? O Mierkes. O Mierkes é do Lubango, né? É o Mierkes e o Young Club. O Young Club é o melhor produtor. E o Mierkes é uma das nossas lendas lá da banda. Mierkes. Ele escreve assim. António Mierkes. Um grande António Mierkes. Yeah. Ele deixa 24 euros. E diz, um grande abraço ao Cota Fly e ao meu brother Celiras, a.k.a. Yeah. Mr. Toda Shit. Yeah. Mierkes! Toda shit! Yeah. What's up, Mierkes? Mierkes é nosso OG. Yeah, não, um abraço ao Mierkes. Boy, eu falo com o Mierkes. Falávamos na altura, há alguns anos, eu e Mierkes. Nunca mais falamos, filho. Como é que é? Estás bem? É bom te ver aí do outro lado. E também, ainda bem que tu rendes aqui uma homenagem. É tudo uma questão de respeito. Não, Mierkes merece eterno respeito. Quem é rapper do Lubango e não respeita o Mierkes. É chapada que merece, no mínimo está a procurar isso. Yeah. O Mierkes foi dos primeiros. Ou seja. Foi dos primeiros artistas a ascender. Tem mais que vem antes dele. Que permaneceram lá. Yeah. Porque... Não, o Mierkes ele não viveu por muito tempo no Lubango por conta dos estudos, mas a abordagem dele, ele sempre representou o Lubango. Ele é tipo eu. Yeah. Yeah. Sempre representou a casa. Porque, por exemplo, vendo, acho que estudou na Tunísia por uns 4 anos. Fez lá após a graduação dele. Mas a rima dele é sempre Lubango no mapa. Não sei, é sempre a meter a banda em cima. A banda, Não, porque há rappers que vivem em Luanda e cantam. Exato. E têm um trabalho em Luanda. Muito conhecidos. E eles sempre assumiram que são da Uila, Lubango. Mas essa representação do Mierkes é mesmo boa de se trazer aqui à baila, porque é assim que ela abria mesmo as músicas do Lubango no mapa. É representar a tua zona, é assim mesmo. Vai, for real. Vamos lá, estavas a falar sobre a cena do de teres levado um mês para uma coisa um dia para outra coisa. Por exemplo, eu quando sinto que estou mesmo down de ideias, eu sou uma pessoa
muito humilde, gosto muito de pedir ajuda quando eu sinto que a minha mãe ainda não está a voar em condições. Ok. Então, uma pessoa que muito me deu suporte, por exemplo, nesse vídeo foi o Dar Invencível e o Ok. Lil Kid. Eu vou falar de Lil Kid. Eu estou vendo aqui muitas mensagens. Eu hoje conversei com Lil Kid. Eu vou-vos dizer uma coisa. Eu queria deixar isso um pouco mais para frente, mas ainda bem que tocas no assunto. Monster. Eu não sabia que ele era teu amigo. Meu irmão. Eu não sabia. Eu liguei sobre perspectiva. Hoje estava a conversar com o Divino. Um abraço ao Divino. OG, Atenção. saluto, Um OG. abraço ao Divino. Porque o OG, estamos a conversar hoje. Ele está dentro do projeto que trará para Angola o Orochi e o Chefinho. E o OG ligou-me para prepararmos o terreno, o Fly Podcast, para receber o Chefinho e o Orochi. O Retório, tu és muito fã do Chefinho, né? Orochi, né? Então, Fly Podcast vai receber dentro em breve um saluto ao OG. E nós falávamos sobre a nova geração. O OG ficou tipo, porra, que programa foi aquele ontem, Fly, o Celiras, aquele puto é um gênio. Hoje Vocês fizeram parte do projeto do OG fizemos Vino. parte do projeto do Foi G. praticamente o primeiro. Qual é o nome que eu vou colocar nisto? Um bom aqui O primeiro boom e um OG a olhar para para olhar para vocês, a nós. vos colocar numa cena. Eu Era imagino, Superliga, né? eu imagino que o G esteja muito orgulhoso, porque o que é que aconteceu, Fly? Se calhar não lembras em condições, mas naquela altura, quando o Fly nos abriu a porta que era para atuar lá numa das aberturas do programa. E eu não estive, eu tive que Eu te abri a viajar. porta para atuar. A Superliga, a Superliga atuou Ah, sim! naquela noite. E eu não estava naquele. Nem me lembrava dessa. Eu voltei para o Lubango a chorar. A sério? Real, real shit. A Estás a chorar? RPL é um dos palcos que Que eu tu querias? queria muito pisar, hoje sabe. Tenho um convite para ti. Mas vamos lá, vamos lá, vamos Grato, lá. era um dos palcos que eu tipo, eu tenho que pisar aí, Uau! tanto pelas barras e fazer mesmo, mostrar mesmo a minha cena, porque eu lembro que naquela altura os manos antes de cantarem representaram lá as cenas e tal, eu disse, meu Deus, eu tinha que estar aí, meu Deus. E na altura, e foi no ano que eu entrei mesmo para a educação, eu tinha que voltar para assinar os papéis que é para entrar para a educação, para ser professor. Eu fiquei tipo, Deus, tu sabes que isso é meu dream. Mas para agora esse mambo é que vai me dar sustentabilidade, porque é que me colocas em. Eu fiquei tipo, E eu meto mesmo muito minha cena nas mãos de Deus. Eu disse, isso vai acontecer tarde ou não. Estou aqui hoje com o Fly, estás a ver? Não, há coisas que. Por isso é que eu vi um comentário lá do G, tipo, não sei se chegou de ler lá Cheguei a na ver, nota, falamos minhas sobre isso crianças hoje. felizes, o G, estou muito orgulhoso de vocês. Hoje sabe o meu desejo que eu tinha mesmo de pisar no palco da RPL. Então, na conversa, o OG disse: eu não sei se estou errado, mas uma visão muito sobre aquilo que tenho visto. O Celiras e o Lil Kid estão a caminho de se tornarem os melhores do momento em que eles estiverem inseridos a nível musical. Fly, estes miúdos são maus. E obrigado por colocares ele na tua plataforma e dares o espaço. Ele tem muito mais do que tu viste. Aquele miúdo é um monstro. E o Lil Kid é outro monstro. Lil Kid! Leo Kid, Fly. Sabes que eu Leo liguei? Kid é o rapper que eu mais tenho medo. Sabes? Calma aí, vamos já falar sobre isso. Sabes que eu liguei pro Lil Kid hoje. Yo, boy, what's Uau. up? You good? Tô fixe. E tu? Eu disse, também tô fixe. Olha, estás a falar com o Fly. A voz dele mudou. Do, Não percebi, desculpa. Sim, Fly Squad aqui. Como é? Estás bem? Não, não acredito. Não, tá me mentir. E aí começamos a conversa. E ele disse assim: porra, eu não tô. Pronto, ele tava a me explicar que ele não acreditava o momento, mas aí ele toca no teu nome e diz assim: eu já queria mandar uma mensagem pro Cota, porque o Cota fez como um amigo ontem. Pô, nós estamos aqui a comemorar. É o nosso sonho. Eu disse: que é teu amigo?
O Celiras é meu brado, é meu boy aquele. Eu disse, oh, peraí, não, calma aí. Celiras é... Como é que vocês se juntam? Eles têm que ser batota. Como é que vocês se juntam assim? Como é que combina essa? Não, eu também sou do Lubango. Disse, não. O que é que se passa aí no Lubango? Não, o que é que está acontecendo? Quem colocou ali a semente? Quem colocou o veneno no Lubango? Disse assim, a partir de agora, eles vão sair daqui. Está sem som, pessoal. Vem. Comemorar. Eu não sou som. Som tá bom. Quem colocou a semente no Lubango, como é que dois venenosos, e acredito que tem mais, Fly. Como é que dois venenosos estão a sair dali? É injusto, tinha que ser de uma outra província, estás a ver? Para nós começar a falar, não, porra, ali tem esse gajo. Espera aí. O que é que está a acontecer? Quem? Não, tem som. É, verifiquem o vosso dispositivo, pessoal, tem som. É injusto isso. E eu fiquei like, uau. E claramente o Lil Kid estará no Fly Podcast. Aguardem que o Lil Kid estará no Fly Podcast. Yeah. Mas falavas tu da tua. Falavas do Lil Kid, né? Uhum. Eu tive que cortar a tua palavra, mas podes dar sequência ao que estavas a dizer. Já, yeah, epá, não há muito o que se diga. Acho que é dos meus rappers favoritos, indubitavelmente. E é um irmão para mim. Tanto ontem, quando eu saio daqui, foi uma das primeiras pessoas que me ligou. E be like, a chorar mesmo. Yeah. Tipo, mano, porra, olha isso, boy. Yeah. Olha esse mambo, nigga. Eu fiquei tipo, yeah. Porque ele... nós convivemos muito, intensificamos muito os nossos laços até na Superliga mesmo. Já éramos da mesma banda, mas tipo, já estamos aqui, e já fomos do mesmo grupo, inclusive. Okay. Yeah, mas aqui, quando viemos para a Superliga, ficamos tipo um mês na mesma casa. E yeah, intensificamos bem os nossos laços. Uhum. E mano, eu estou sobre total proteção do Lil Kid e vice-versa. Yeah. É tipo, tu se tocas no Lil Kid, se conseguires lhe matar, mano, eu tô aqui. Yeah. Se conseguires me matar, Lil Kid daí. Ele tá aí. Yeah. Yeah. Pra vingança. E é uma cena que nós estamos a tentar passar pra nova geração, que os nossos fãs até notam esse mambo. É a nossa união. Lil Kid, quando faz um lançamento, é meu lançamento. Eu agarro aquela cena. Tanto é que naquela altura eu disse, quando eu tô bloqueado de ideias, Lil Kid, como é que é? O que é que tu farias se fosse eu nessa posição? Tu falavas com o Dario e o Luke de ajudaram a construir. Dario é uma pessoa que muito também dá. O teu xará, Dario. Yeah, o Dario. Dario acho que é um dos gênios também do século. Yeah. Ah, o Dario é um dos gênios. Sabes? Yeah. O Dario foi tipo o gladiador que mais evoluiu nos últimos anos. Yeah. Tanto é que ele já participa na RRPL. Na RRPL é típico você chegar e ganhar. Porque é o fator surpresa. Fator surpresa, exato. O Dario não, o Dario chegou. Fracassou, aprendeu, entrou e depois ganhou. Estás a ver? Yeah. E como é que foi o envolvimento do Lil Kid e do Dario nesse processo criativo? Geralmente, por exemplo, eu estava bloqueado, Fly, no vídeo do podcast. Porque o Cota já me deu uma ideia, me transpareceu uma ideia. Eu fiquei tipo, e aquilo é muito difícil, Fly, não vou te mentir. A cena mais difícil que eu faço na minha carreira são os vídeos. É. Por causa da sequência lógica. Eu fiquei, sim, meu Deus, como é que, sim, eu vou conseguir? Sim. Saio do Dugo, Zé para o quê? Vou pro Passing, saio do Passing. Como é que eu vou fazer essa coisa de forma repentina? Como é que eu vou organizar isso? Meu bicho de sete cabeças é organizar a sequência lógica. Como é que eu vou envolver as marcas? Como é que eu vou promover as marcas dentro disso, do vídeo? E de forma criativa, como é que eu vou conseguir fazer isso tudo, esse todo enquadramento? Uhum. Yeah? E às vezes que uma cena ou outra acaba por me escapar, e eu vou sempre, quando estou a gravar, vou sempre mandando, Dario, vê esse mambo, o que é que faltaria aí? O que é que tu adicionarias aí? Por exemplo, a dica do papá, não sei o que, lá dentro da rede, cola. Essa ideia do Dario. Yeah, yeah. Hey, boy, me escapou esse mambo. Vou esquecer desse mambo. Tá, yeah. Eu pego e o meu trabalho é purificar a cena e meto dentro do mambo. Tá, a cena que se calhar às vezes me escapa e tal. Mas quando eu sinto que consigo assumir toda a responsabilidade, faço todo o mambo. Mas quando eu sinto mesmo que estou down, eles têm aí, eu tenho mais cérebros para me ajudarem. A minha equipa também, a Cheese Records, que são os gajos que geralmente aparecem nos vídeos, aquele os meus putos pequenos, o Fly Squad, o meu Fly Squad. O Atropina, são gajos que têm. Cuidado, mulher! Cuidado!
E o retórico? É, o retórico e tal. Yeah, yeah. Yeah. São gajos que vão sempre dando aquele suporte quando eu sinto que estou que dando. Mas já, yeah, eu sinto que eu não estou sozinho, estás a ver? Não, nem procuro estar tá sozinho, estás a ver? Yeah. Yeah. Há uma coisa que, por exemplo, eu conversei com o Lil Kid e tu tinhas dito ontem que Lubango está a assistir. E o Lil Kid disse-me ontem do quão orgulhoso ele estava pelo facto de tu chegares aqui. Por exemplo, vai lá, Fly Podcast, conteúdo que tem 3 anos de existência, e eu às vezes ainda me surpreendo quando vejo um artista dizer: era o meu sonho chegar até ali, aquela plataforma, era o meu objetivo, eu não seria artista, não me sentiria completo se não tivesse ali sentado contigo a conversar e tal. Esse processo, tu sentes que vale a pena? Vá lá, tu tens, em menos de 24 horas, e é óbvio que tenho que te questionar sobre isso, o nome, o Luke disse-me assim: Cota, de ontem para hoje, o Celira subiu no ranking. Yeah, é real. Estás a ver? É real. Eu disse: como assim? Eu estava rindo com essa dica. Lembrei-me da seleção, quando passou no CAN. E subiu no ranking, yeah, da FIFA, estás a ver? Yeah. E ele diz-me: o Celira subiu no ranking, Cota, você fez isso acontecer, só o puto sentar ali no mambo. Yeah. Eu disse: uau! Yeah. Eu não vejo as coisas desse jeito, mas quem está de fora, por norma, às vezes tem uma visão mais privilegiado. De facto, acho que de uma gente acho que falaria melhor. Acho que já recebemos uma cena de contrato, né? Cotada. Calma aí. Yeah. Ei. Não, calma aí. Dá o microfone ao agente, ao Adams. Yeah. Você já, ontem passaste, já recebeste um contrato aqui? É, pô, a gente é melhor para falar, mas melhor porque a cena é contra ele. Yeah. Fly Squad! Yeah. Como assim? Yeah. Atenção, é justo que o Celira, yeah, tenha milhões de contratos, milhões na conta, vários contratos. O bom é um gênio. Yeah. Mas eu quero perceber, Adams, diga-me se o que o seu líder está a dizer é verdade. Ele passou aqui ontem e já recebeu um contrato. É verdade. Oh, man. Meta aplausos, pessoal. Meta aplausos. Fly Podcast. É. Uma aparição. Pô, estamos a ficar valiosos, boy. Mas não é tão aqui, os manos querem estar aqui. É tipo... Porra, real, meu. Esse programa tem que estar na Bolsa de Valores. Yeah. Esse programa tem que estar na Bolsa de Valores. Então, Adams, yeah, o que é que aconteceu então? Passa-nos essa visão, só para entendermos. Queres ficar sentado aqui no estande só para dar uma dica ou está tudo bem contigo? Não, Adams, o pessoal vê quem está a falar, né? Uh-huh. É o agente. Yeah, gente, powerhouse, Adams gigante. Atenção da Luma, que isso fique claro. O Adams vai falar. Põe um bancozinho aí rápido. Este aqui? Ah, ok. Adams, vem partilhar comigo. Celira esteve no Fly Podcast e pela primeira vez que passa aqui, ele já... No lado do Celira, né? Ok. Boa. Está aqui o Adams. Adams, que é agente do Celira e também representa a Powerhouse. Boa. Eu vou querer... Um abraço ao Oshifu. Saluto, mais velho. Vamos já tocar no assunto, Oshifu. Você não tem medo dos cães, né? Vamos já tocar no assunto, Oshifu. O nosso mais velho. Mas Adams, fala-me sobre isso, velho. A passagem do Celiras trouxe-lhe um contrato. É bem verdade. Nós viemos cá, primeira coisa, parabéns pelo programa. Né? Obrigado. E eu vejo muita burrice de artistas que passam por aqui e não conseguem aproveitar a plataforma. A oportunidade que tu dás aos artistas, está vendo? Yeah, porque eu sinto que a grandeza do teu programa, os artistas aproveitam um pouco. Uhum. Eu já vim aqui, eu já preparei um artista com um objetivo. Yeah. Yeah. E ele ficou aqui em 1h30, praticamente são 2 contratos, mas vou falar só de um, né, que já é oficial. que já é oficial. Oh, man, 2 contratos! Ou seja, houve contactos para assinar contratos. É isso? Hoje, um dos contratos, eu posso falar que é um não, deles... É do Celiras, e se é dele é nosso, está tudo exatamente bem. Um que é oficial. Pode falar um das empresas, já... não temos problema. Um contrato que já oficial. A não ser que seja concorrente. Né? Não, um que já oficial, até ele falou bem de ti, né? Que é a Puri Filtro. Meta aplausos para Puri Filtro. Puri Filtro é a casa, dá-te sempre mais estar atento. O que é que eu disse? Não, sobre... Eu só falo deles, porque
Eles queriam pagar já hoje. Ele fala no microfone e já. Ele quis fazer muita pressão. Ah, só preciso a fatura, fatura, fatura. Só que a minha secretária, nossa secretária, secretária da Power, da, né? Powerhouse, yeah. Epa, ela saiu, ela mandou um contrato. Eu falei, yeah. Eu te pedi fatura, menina, você mandou contrato? Epa, ele me pressionou. Falei, pô, Adam, não sei como é que vai ser, não vai poder falar. Eu falei, não, boa, mano, conversa de homem, palavras, ou tem um contrato verbais. Yeah, tá vendo? Então, tu és homem como eu, então eu vou falar de ti. Uh-huh. Yeah, porque eu confio em ti como homem. Yeah. E vou falar... Não, e é sério, tá, atenção, vendo? O CEO da Purifiltro, Jaime Soares, meu amigo, é sério. E já quis pagar hoje. Ele ia pagar mesmo já. Não, era só assinar, dar conta da empresa e tal, tudo muito bem direitinho e tal, e tá feito. Então, o Celiras, ele será o novo rosto da Purifil. Um dos embaixadores, né? Nesse caso, Purifil. Um dos influenciadores da Purifil. Porra. Exatamente. Celiras, parabéns. Ah? Obrigado, Cato. É o primeiro contato? É o primeiro que assinas? É, fico estupefacto por isso. Por ser um dos primeiros contratos. Ou o primeiro mesmo. O primeiro contrato. E tem mais um. Que ainda estão em conversações. Yeah, tem mais um que não posso falar agora, mas é uma certeza. Mas as suas anexaram a passagem dela aqui e daí tiveram interesse? É assim, tu como artista tens que ter qualidade. Yeah. Tá vendo? Eu digo sempre, eu não trabalho, vou dizer assim, eu sou produtor, sou agente, uhum. Né? Tenho uma produtora também, tenho um agente, uma agência que é a Gigante Produções, eu e hoje somos irmãos. Né? Uhum. Hoje em dia somos parceiros, temos nosso projeto que já te falei para não falar aqui do projeto, porque não é o caso agora, né? Uhum. Mas podes falar também. Ok, bom. Então, nosso programa não há restrições. Se dá para falar, vou falar um bocadinho também. Uhum. E nós não trabalhamos com qualquer artista, ou nós ensinamos artista algo que qualquer outra produtora não ensina. Yeah. Né? Porque... E nós, quando olhamos para o Celiras, olhamos para ele, que ele é um artista completo, que tem tudo. E eu disse, tu vais no programa do Fly, uhum. Aproveita o máximo, meu puto. Yeah. Então, houve técnica que foi ensinada. Yeah, yeah. Tá houve técnica que foi ensinada. Sabe tirar proveito. Yeah, houve técnica que foi ensinada, tá vendo? Yeah. E ele não nem chegou a passar em muita coisa, tá vendo? Yeah. Mas, muito facilmente, as empresas conseguem ver esse produto vende ou não vende. Yeah. Tá vendo? Eu digo sempre, qualquer empresa que associa a mim, eu acrescento. Uhum. Muito facilmente, uhum. Tá vendo? Porque eu consegui dar mais um extra à empresa. Tu como artista tens que dar extra a qualquer parceiro que te associa a ti. Senão não adianta trabalhar com essa pessoa. Estava a falar de mim, acredito. Yeah, de certeza que sim. É exatamente assim que eu penso. Yeah, senão essa pessoa não adianta. Yeah. Então eu disse aos Celiras, os teus vídeos mais virais são todos com uma mensagem. E muitas das vezes as publicidades, as empresas querem esse tipo de pessoas que conseguem vender o seu produto. E tu és perfeito nisso, mas tu tens que saber falar com o cliente. Yeah. Yeah, tu tens que falar no cliente, olha, eu sou o Celiras, eu posso te dar isso. Uhum. Yeah, eu sou o Celiras, se eu me associar à minha imagem, tens mais de 4 milhões de visualizações. Olha para os meus vídeos. Tens mais de 5 milhões de visualizações. Eles, quando olhar para a página do Fly, Fly tem mesmo isso. Uhum. Tá vendo? Ele vai depois, você falou, depois, o que é que a gente faz? Vai na tua página ver. Não, Fly tem mais. Os números estão lá. Os números estão lá. Então, no momento, eu vou me associar com essa pessoa. Yeah. Tá vendo? Então, mas o artista tem que saber falar dessas coisas, tem que saber vender esse lado dele. Então, há técnicas que foi ensinado no rapaz e ele acabou para aproveitar, né? Yeah. Então, ontem por acaso, apoio o filtro que já é um cliente que na verdade já estava atrás do Celiras para um outro produto, um representante da apoio filtro, uhum. Tem um produto que também quis trabalhar comigo antes. Ok. Yeah. Mas é assim, eu vendo o meu artista, eu valorizo assim a pessoa. O meu artista é X, vale 1 milhão. Eu, por exemplo, o Celiras tem um preço. Agora. Uhum. Você lê 1 milhão. Tu diz assim, olha, eu vou te explicar o porquê que ele é 1 milhão. Uhum. Mas a marca... Vem, calma, o preço assim, dele é 1 milhão? Não estou dizendo agora. Ah! Estou dando um exemplo, né? O rapaz está valioso. Estou dando um exemplo. 1 milhão já. Não, calma. Não. Deixa eu fazer. É um exemplo. É um exemplo, eu sei. Deixa ele fazer. Não, e é pouco. Deixa ele fazer entendendo. É pouco. Yeah, deixa ele fazer entendendo. Há marcas que vêm e dizem assim, olha, tu não vales isso. Eu pago os Celiras, eu vou lhe pagar 50 mil. Uhum. E eu vou te falar, pá, eu o máximo que vai dar no meu artista, pá, ele vale isso. Eu posso descer até aqui. Yeah. A marca vai embora. Yeah. A marca vai embora. Eu vou trabalhar, o artista até vale. Epa, se calhar o artista não vale esse preço, né? Então eu tenho que fazer o artista valer esse preço.
um agente tem que ter essa criatividade de fazer o produto dele vender, né? Tem que saber, e você tem que se reconhecer, não. O merchan não vale isso. Tu tem que saber o teu momento de dar o preço do teu artista. Porque você não vai falar, oh, eu valo 2 milhões, quando tu não vales nem 100, né? Uhum. Yeah. Eu sei reconhecer esse lado. Yeah. Eu vou dando preço consoante o meu trabalho. Então, nós como produtora, nós como agência, como parra, nós trabalhamos essa peça do artista. Né? Então, tudo isso é ensinado. Yeah. Mas, graças a Deus, ontem apoio o filtro ligou, o contrato está feito. Acho que amanhã, meu puto, vai assinar. Amanhã vamos lá, vai assinar. Yeah. Yeah. Só para realçar, boss. É um fato. Apuro e filtro terá o privilégio de ter a publicidade mais criativa de todos os tempos. Uau! Yeah. Uau! Yeah. Cotafly viu do jeito que eu, por exemplo, vendia as marcas de forma criativa lá dentro do vídeo, do, por exemplo, do sobre o Fly Podcast, como é que eu consegui... Sim, sim. Yeah, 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 yeah. Que é por acaso algo que o Boss me, que o Fly me sugeriu. Mas eu depois fiquei a procurar a maneira mais correta de passar essa cena. É uma cena que, por exemplo, eu me questiono muito, que se calhar acabo por colocar uma barreira, que é o facto de se calhar eu estar lá um pouco distante nas províncias, que algumas marcas não prestam atenção. Eu não gosto desse termo. Eu também não gosto. Então vamos esquecer essa parte. É. Estavas no Lubango, porque Luanda tava... também é uma província. Exato. Nós estamos numa província, embora seja a capital, entende-se. Mas eu não... É um termo que se calhar está aqui. Devíamos começar a apagar esse termo. Exato, é prejurativo. Depois só com um preconceito. Exato. Yeah. Vamos lá. Estavas na Uila, totalmente na tua zona. Estavas em casa. Zona, yeah, exatamente. Se calhar seja o facto de eu estar lá distante, que se calhar as empresas não vão prestando aquela atenção. Mas, Fly, eu te garanto que eu sou uma... Eu consigo fazer as cenas venderem. E geralmente... O público é quem faz a minha cena vender. Uhum. Eu consigo publicitar uma cena. Por exemplo, dentro do vídeo do Fly Podcast, aquilo é uma publicidade. Mas tu vês para os números, as pessoas é quem estão a vender a publicidade. Uhum. Eu só faço o vídeo e deixo aí. As pessoas é quem tornam grande a marca aí. Entre aspas, digo que não eu. As pessoas é quem tornam grande a marca. Quando eu faço algo para alguém, essa pessoa tem que ter noção que o povo todo está contigo. Porque o povo está comigo, Fly. Uau. Uma cena que eu muito gosto nos fãs que eu tenho. Os meus fãs são muito unidos, Fly. Os meus fãs são os mais unidos do mundo. Quando atingir um certo patamar, daqui mais para frente, os fãs que eu venho tirando ao longo da estrada são fãs fiéis, Fly. Eu vejo que há fãs que tu não podes falar mal de mim, tem fãs assim. Tá vão lutar contigo, né? Não podes falar mal de mim, Fly. É. Eles estão em Luanda ou no Lubango? Em toda a parte do país, os fãs que eu tenho, não são muitos, mas os que eu tenho, ninguém pode tocar, porque eu sou uma... Muitos como? Acredito que... Não são, tipo, já, são muitos, e estamos a caminhar muito bem, mas acredito que vou atingir ainda mais, mas os que eu tenho agora, Fly, já, são pessoas que me seguram nessa totalidade, só para teres a noção, por exemplo, eu tive uma página que eu perdi do Facebook, que estava com 50 mil seguidores, se eu me lembro. Em um mês, eu levei 3 meses para conseguir os 50 mil seguidores. Quando eu crio outra página, em um mês fiz 100. Uau. Os meus fãs estavam lá. 100 mil? Yeah, no Facebook. 100 mil no mês? Yeah, exato. Uau. Os meus fãs estavam lá, tipo, ele perdeu. Vamos ter que recuperar isso. Não estraga, mano. Yeah. Tipo, yeah, vamos conseguir. Ontem saí bem triste do podcast, as pessoas deram conta. É chuva de comentários, mano. Chuva é bênção, Semira. Vamos lá, vamos fazer de novo. Estão sempre ali para te motivar. Meus fãs são os melhores do mundo. Claro. Yeah. Olha, yeah. Adams, eu vou agradecer para continuar aqui com Semiras, mas fico feliz por confirmares. Só para finalizarmos, fala-me do que é que está a ser cozinhado com o Chifu, que é um capítulo que eu também vou entrar agora ao Celiras. Vocês estão a trazer, o mais velho Chifu está a trazer um programa novo que tem como objetivo caçar talentos. Uhum. É assim, o Chifu é dos maiores gênios que a gente tem, mas muitas das vezes pouco reconhecido. Né? Vou dar um parabéns ao meu mano, né? Que hoje faz anos, parabéns ao Chifu. Ei, faz anos. Já faz anos, vamos lá. Salute, mais velho. Parabéns, meu mano. Um abraço ao Chifu, nosso OG. Yeah, OG. Yeah. Feliz aniversário, meu velho. É nós, powerhouse na casa. Yeah. Yeah, então, durante esses anos todos, nós já estamos há quase 2 anos com esse programa criado na casa. Sabes que nós fizemos um grande programa com o Chifu, né? Brutal, mano. Vocês viram, não, né? Não, brutal, mano. Acho que a Angola viu, vocês não, né? Claro. Angola viu, meu. Claro. Brutal. Achei, aquele programa. Ei, mais velho. Não, brutal.
É, yeah. Obrigado por passares aqui, velho. Yeah. Pô, eu sou muito grato por tudo aquilo que acontece aqui. Mas vamos lá, estavas a falar. Yeah, então, criou esse programa Caça Talento. O Caça Talento é o quê? É, no fundo, a vida dele ou a nossa vida, né? Desde que o Osfo já vem caçando talento já há mais de 25 anos. Yeah. Tá vendo? E nada mais do que agora ele mostrar isso num programa televisivo, fazer isso num programa televisivo. Uau, uau. Yeah, no fundo é isso, é um reality. Sem contar que ele tem muita qualidade, foi ele quem revolucionou os videoclipes em Angola. Não, ele fez muita coisa, mano, só para dizer, ele revolucionou artes de imagem, tipo capa de CD, foi ele que começou em termos de design gráfico, ele começou no game, depois abandonou essas cenas, tá vendo? Em termos de videoclipe, é a área que ele nunca deixou. Yeah, então é alguém que fez, em termos do cinema, ele fez muita coisa que ainda acho, nós achamos que é pouco valorizado, que nós, nesse programa, vamos mostrar. Uhum. Né, desde a arte gráfica, produtor, videoclipe, e tudo aparece no programa Caça Talento. Yeah. Yeah, então, muito é uma cena que já está feita. Né, já tem data para lançamento do programa? Sim, já tem data. Acho que não posso dizer agora. Mas, data, é eu, mas já podemos saber onde é que vai ser transmitido? Eu acho, que é melhor não. Acho não? Que é melhor não. Okay. É, mas é num canal televisivo aqui que já brevemente. Ok, Adams, mais uma vez obrigado. Vou pedir que coloques aqui depois este, o banco, não, o microfone depois entrega a sua produção, porque eu depois vou precisar de um auxílio qualquer para colocar algum material aqui neste banco, mas obrigado mais uma vez, podes passar para mim, obrigado mais uma vez pelo teu pequeno contributo. Muito obrigado. E as informações que nos deste. Adams, que é o agente do Celiras. Celiras, como é que um artista do Lubango não vive em Luanda nem na Willa, está no Namib a viver e a trabalhar, certo? Sim, sim, sim. É agenciado da Powerhouse, tem um agente cá e acabou de assinar dois contratos. Um outro vai assinar, depois virão mais outros. Como é que essa gestão, como é que tu chegas até a Powerhouse? Eu chego até a Powerhouse primeiro devido mesmo aos meus fãs. Uhum. Yeah, eu lancei um vídeo que tanto viralizou, acho que até o Cotafly também chegou a documentar no mesmo, aquele dos bancos. É um vídeo que viralizou. Boa. Tem quantos milhões aquilo? Aquele vídeo tem 2 milhões a caminho de 3. Uau, no TikTok. Uau, yeah, uau. No Facebook tem 3 milhões. Ah. 3 milhões, yeah. O vídeo viralizou tanto, fez tanto barulho, que, pronto, os meus fãs iam lá mencionar, era uma época que o Caça Talento estava também a começar, então as pessoas foram lá mencionando o Oshifu, Boss, Ola, Talento, Caça aqui, se mencionaram uma gama de comentários a mencionarem o Cota. Ele deixou um comentário no Insta, eu vi posteriormente o Cota me puxa lá no Insta, que tipo, E a Cota puxou-me lá, deixou contacto. Conversamos imenso, trocamos muitas ideias, ele deu-me muitas visões e eu fiquei tipo, uau, eu preciso trabalhar com esse Cota. Então ele revelou o interesse que tinha de trabalhar comigo e vice-versa. Por acaso já é um dos produtores que eu sonhava em trabalhar muito por causa da particularidade da maneira como ele trabalha os artistas. Eu vejo que ele é dos produtores que está sempre em campo com o artista. Não estava isso com os outros artistas dele, então disse, eu tenho que trabalhar com alguém com a criatividade do Oshifu, mas a minha eu acho que, pronto, seria uma coisa muito uau. Então, conversamos por 2-3 meses, e depois eu vim para Luanda, assinamos o contrato, e na mesma eu tive que voltar para lá, e estamos a tentar arranjar até agora algo realmente muito difícil, trabalhar com um artista que está distante. É muito difícil conciliar isso, por conta às vezes das agendas, que às vezes são um pouco desproporcionais. Mas conseguimos sempre arranjar meio termo, que é para nos encontrarmos e fazer acontecer as cenas. Uhum. Yeah. E como é que é a relação com o Oshifu, lendário? Olá. Você é uma pessoa muito, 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 muito... como é que eu digo, como é que eu definiria o Bossa Oshifu? Ele é versátil, tem um comportamento versátil. Quando é para job sério mesmo, é tipo, mesmo o Oshifu, é aquela seriedade mesmo ao máximo, e que de certa forma tu ficas tipo, digamos que intimidado, depois ele já tem uma presença assim, mas é uma pessoa muito divertida, ele é um pai, um conselheiro,
E aí, quando ele ativa mesmo o modo dele de te fazer rir, você vai tipo, mano, eu tipo, estou a conversar com... com uma criança da vez, vai dar. Ele conta mesmo super divertido, uma super pessoa e muito profissional acima de tudo. Já te apresentou os cães? É impossível não te apresentar, eu sei, porque só tipo, vais conhecer automaticamente os cães. Tu chega no cubico, encontra já um cão, tipo, tem cães mais simpáticos que ele deixa assim, livre, deixa solto. E tem uns mais, mais lá que tipo, ia ficar presos. Tu entra e vês um cão aqui, olhas de lado cinco cães, olha só, moço, por que tanto cão, meu Deus? Nego, não vende pouco. Depois... Eu tinha. Então foi do moço sempre assim, nego, isso ainda pouco. Eu tinha uma altura que eu tinha de 20 cães, nego. Isso aqui não dá ver nada. Eu falei assim, 20 cães por quê, moço? Não vais entender. Ele gosta mesmo de dogs. Nice. E estás confortável com. O trabalho que vem sendo desenvolvido lá, né? Na Powerhouse. Não tem como. Tô a aprender muito, muito, muita cena que eu não sabia como é que funcionava e tô até num processo mais de aprendizagem. Eu vejo muitas pessoas vêm à tona às vezes reclamar que tipo, não estamos a ver, mas vocês não estão aqui dentro, querem ver o quê? Reclamam. Há quem queira tirar pedra e não sabe o processo que está a ser, construído dentro. As pessoas querem, tipo, tu assinaste e amanhã, bum! Não acontece assim. Eu vejo que a Powerhouse trabalha muito na disciplina dos artistas. A Power vela muito pela disciplina dos artistas. Que por acaso é uma cena que eu não sabia muito também. Tipo, assinei e dentro da minha cabeça estava, logo que eu assinar, pum, fui. E estou agradecendo muito pelas cenas que eu estou aprendendo aqui dentro. E é uma cena que eles primeiro te ensinam a ser artista como deve ser. Eles não te mandam despreparados para lá. Tipo, tu queres entrar, tu estás a vir com uma personalidade, certos conhecimentos, chegas e queres bater. O chefe não vai te deixar ir numa banda e lhe borrares, mano. Tu estás com o chefe, tens que ser um artista disciplinado, tens que ter uma postura como artista, tens que ter uma certa knowledge como artista. É algo como a gente, por exemplo, acabou de dizer aqui. Eu estou aqui, por exemplo, no Fly Podcast. Mas tem cenas que eles dirigiram antes de vir para aqui. Puto, muito cuidado com isso. Não passes dali, não faz assim. Não... Eles dão uma direção completa, um pacote completo. Estás a ver? Então, o Shifu vela muito pela disciplina do artista. O Shifu pode ficar 3 anos, tu pode ficar 3 anos na produtora do Shifu e ele não lançar nenhuma música contigo, se sentir que tu não estás pronto. Ok. The real. O Bosso tem uma cena tipo Bué Divina. Nós temos uma música que por acaso já gravei há long time. E eu sentia que o Bosso vamos lançar essa música. Estamos a esperar o quê? Não sei o quê. E ficamos mesmo tipo no stop. E chegou um day que ele ligou para mim do nada às 4 horas. Nega, é agora. Essa semana vamos lançar. Tipo, Bosso, por quê? Por que tu... Eu sinto que estás pronto. Vamos lançar a cena. É aí que eu ia te perguntar. Ele já sente que estás pronto? Ele sente. Ok. Ele sente isso. Tanto é que já mandamos a primeira cena, mas ele é muito, muito, muitíssimo cauteloso com os passos dele. Esse feeling surge depois de quanto tempo ao teres assinado? Estamos a dizer 3 a 4 meses. Ficaste 3 a 4 meses? Yeah, no stop da a tentar boss. Mas ao longo desse time fui aprendendo muito com ele. Ele é muito conselheiro. Alguém que tem muito cuidado no que toca a essas cenas. E eu como artista, eu tenho aquela fome. Eu tenho fome. Boa, eu estou contigo. Eu quero já que tu me coloques. Eu quero que mostre já a minha cena para o world. Ela diz, nigga, vou te meter aqui. Depois, o que é que tu vais fazer? Ficas tipo, o que é que eu vou fazer? Você como assim? É isso. O que é que tu vais fazer depois de eu te meter isso? Tu queres isso? Toma. Eu consigo te dar. Queres investimento de quanto? Toma, vou te dar aí. Depois disso, o que é que tu vais fazer? Fiquei tipo, pô. Estás a ver a knowledge do Cota? O Cota te prepara para o passo a seguir, porque sente que tu já deste o passo mais importante. Ele te prepara sempre para o a seguir. E se ele sentir que o passo a seguir vai te levar 3 anos, vai ficar 3 anos mesmo até aprender. Ele não te manda despreparado para o mercado. Né? E não é bem estratégia, ele está mesmo a te preparar. Okay. Tanto é que eu não levei muito tempo porque eu entendi rápido. Essa cena é um meu dream em tanto, Fly. Eu quero inteiramente viver disso. Eu quero um dia chegar e larguei tudo na minha vida, só faço música. Então eu procuro ao máximo entender essa cena, tentar perceber mais ou menos a jogada. E eu percebi a jogada em 2 meses.
Percebi mais ou menos a educação e estou indo aprendendo até agora. Mas já é uma disciplina que me levaria mais tempo se eu ficasse muito emocionado. Até o Chicalhão não lançaria nenhuma música. Mas o Bolsa me preparou de uma tal forma que ele acha que já, a partir de agora, meu puto, tu estás ready. Tem certas cenas que, por exemplo, ele já consegue confiar a mim, por exemplo. Os vídeos que tu gravas têm alguma produção da Powerhouse? Tem sempre, tem que ter sempre a mão da... Tem que passar sempre pela Powerhouse. O Bolsa tem que sempre analisar e dar aquele veredito. Puto, what up? Acho que aqui tu, por exemplo, antes tu és o realizador e produtor do vídeo? Eu construo todas as cenas, tipo, faço um produto todo ele, ligo pro boss, desenhei uma cena assim, o que é que tu achas, o que é que eu retiro, o que é que eu acrescento, o que é que tu achas que tá mal, ele ouve a cena e ele é muito calculista, pode levar dois a três dias para te dar uma opinião. Só para ver, pode estar, quer estar apressado, quer lançar uma cena, ele pode levar dois a três dias para te dar uma opinião. Ele tem que ser a primeira pessoa a sentir tua cena. Oxe, se não senta a tua cena, não vai, não é porque não está certo, falta alguma cena ali. Eu aprendi a confiar muito na pretensão dele. Então ele senta a cena e diz, puto, eu sinto que poderias melhorar aqui, poderias vender mais isso, poderias entregar mais isso. E depois eu faço a cena, e era mais no princípio eu achava o boss muito chato. Tu quando não entendes o Oxifu, Cota, tu vais achar que ele é muito chato. Eu mando um benga pro Cota, tipo, tudo que tá pesado na minha cabeça, meu Deus, você vai me sentir. Tu manda pro ele, tipo, nego, sério. Nego, quero música pra vender, nego. Vou investir nesse mambo, nego, me dá uma música séria. Esse mambo tá certo, moço. Não, nego, tu achas que tá certo? Não me entrou, nego, what up? Ouve com atenção. Eu depois disse-me da emoção, ouço, disse, acho que faltava mesmo uma cena. E é muito exigente. Ela é muito exigente. Mas quando tu, eu sou uma pessoa que domina rápido o fly. Graças a Deus. Agora estou numa fase que mando uma cena pro velho. É bem, mas eu fiquei tipo, sem medo de errar, até o Bolsa adaptar aqui. Eles já me reprovaram quase 30 músicas, juro. Reprovaram 30 músicas. Aquilo tu mandas, puto, não tá certo aqui. A Powerhouse é muito exigente ao produto que entrega. E eu sou alguém que, muito disposto, achas que não tá certo, toma mais essa. Não tá certo, ok, não tá certo, toma mais essa. Não tá certo, não tá certo, toma 4 dessa vez, aí vai tomar certo. Nenhuma tá certa, não tá certa, toma 10. Mas chegou agora uma altura, graças a Deus, que ele me ensinou como é que se faz um hit, como é que deve ser feita uma música. E agora, tipo, não conseguem mais me reprovar. Eles apanham a pata. Ok. Puto, já apanhaste a pata, estás a ver, puto? Eu não sou chato, eu só tava a te ensinar como é que se faz. Lembro que há 10 semanas lhe mandei uma cena, e ele ligou pra mim, disse, ei, meu puto, esse vamos já gravar o vídeo. Eu disse, calma, boss, agora não me entrou eu, calma. Só pra te mostrar o cheirinho, moço. Relax! Aprendeu rápido. Agora é que tô já vamos. Mas tá tipo, como é? Você não tá me entregando já o produto final daquela, porque eu tô tomando demo. Começa, Liras, eu quero o produto daquela música. Tu me disseste a mesma coisa, meu boss. Não, Cota, não terminei. Por exemplo, quando eu mandei pro Fly. Cota Fly, aquela energia do Fly me cuidou mesmo. Eu não sabia que o Cota tinha essa energia. Eu gosto muito de pessoas que têm energia, tipo Cota Fly. Eu sinceramente achei que ia mandar pro Cota, tipo, triste. Puto, tá fixo, quando puder. Não, como é? Eu senti a reação, tipo, boa explosiva. Mandei a cena pro Cota. Um minuto, Cota tá me ligando. Meu Deus. Ei, meu puto, vamos lançar esse mambo agora. Cota, falei, calma. Não, Celina, temos que lançar isso hoje. Cota. Eu sou bem reativo. Não, curti muito. Há coisas que. E há um processo. Acho, por exemplo, tu agora estás na Powerhouse e cada vez mais vais compreender. Os passos que deves dar. Exato. Porque quem está do outro lado não vai visualizar a fotografia porque ainda não chegou ali. Exato. Então, para ele, tudo deve ser feito. Para ele, tudo tem que ser feito. Acabam por fazer exigências pesadas. A construção do nome, a construção da carreira, o legado, a parte business. Quando tu chegas a um level, e agora na Powerhouse a tua visão vai ser essa,
a compreensão fica um pouco mais facilitada. Eu sou um gajo muito reativo. Ao mesmo tempo emotivo. Eu, quando sinto um mambo, é instantâneo. É o salto. Tanto é que... O que é retórico? Tanto é que, por exemplo, quando já mandam uma doação aqui, eu já... E aí tu tens o meu people, a minha volta, a me controlar. Porque é o fly. Estás a ver? Aliás, e hoje nós vivemos numa era em que tudo é criticado. Até a tua reação benéfica também te aponta o dedo. Ah, está a rir demais. Quando tu estás, está feliz demais. Há pessoas que nunca estão satisfeitas. Eu não me importo, mas tu tens um people à volta que trata disso. É fundamental. Os grandes artistas, os que hoje são eternos, começaram a ter pessoas dessa forma e eternizaram em suas carreiras o seu nome. Então, aí entende-se o Chifu, que é alguém que está no meio para apaziguar, para olhar. Calma, não se emociona, puto. Isto. Exato. Aliás, porque não... a emoção do artista, a emoção do criador, a emoção, o gajo que cria, é uma coisa que, tipo, às vezes é muito natural, é muito pura. Estás a ver? Por exemplo, vai lá. Viste, meu, eu quando te ouvi a fazer freestyle, eu já chorei só de ouvir alguém a fazer freestyle. É muita emoção. E eu chorei. Por quem foi? E alguém me disse: ah, mas porra, tu és o Fly, meu. É dar muito props para esse puto. Como assim? Isso é arte. E é uma coisa que eu amo. Há músicas que eu ouvi e falei: porra, esse gajo fez o que comigo, meu Deus. Eu não podia ouvir essa música hoje. Esse gajo, como é que ele chegou até ali? Como é que ele pensou isso? Como é que é assado cozido? E te toca um feeling que tu exageras na tua reação e há quem não compreende. E às vezes quer te proteger. Depois tem um argumento disso e daquilo e tal, e não sei o quê. Esse é o ponto que tens de ter atenção, porque é preciso controlar o emotional. Estás a ver? Mas eu não. Eu aqui já tô, eu vou saltar. A tua música é esse. Ei! Todo gajo que veio atuar aqui, olha, eu vi o Bambila ao vivo aqui. A atuação ao vivo, quem mais? Pô? Muita gente. Eu vi o Valdemar a cantar aqui. Eu disse: é mentira, esse meu Deus, assim. Eu vibro com a tua cena. Quando ela é pura, quando ela é autêntica, Real, eu sinto. real. Eu estava aqui, eu vi o Bambila. Uau! Estás a ver? Exato. E milhares de convidados. Porque sou um amante disso. Não tem escapatória. Bem. Não tem como. Eu trancar a cara e eu me divirto ao mesmo tempo. Estás a ver? Também é uma questão de humildade. O Cota é muito humilde, por exemplo. Pode ser. Há quem também é emotivo, mas ainda assim não é emotivo para todo mundo. Sente que tem que se trancar para alguns, tipo, não merece, não merece uma props, não sei o quê, não sei o quê. Mas o Cota, eu fiquei, realmente fiquei estúpido, facto, pela reação. Fiquei tipo, uau, e novamente eu fiz mesmo o print e fui e publiquei mesmo. E a Fly me chamou de gênio, mano. Tu és um Tipo, Cota, gênio. é tipo, achar, e o comentário das pessoas era tipo, o vício de um gênio é maior, e eu me senti muito, muito, muito maior ainda, tipo, estou sentindo o reconhecimento de alguém grande, e de uma forma assim, explosiva, fiquei tipo, minha cena está certa, mano. Esse é um dos grandes problemas que nós encontramos no nosso território, sabe? A longevidade consiste em tu seres honesto, validares o alheio e crescer com o crescimento do outro. Eu fico feliz em contribuir para a ascensão de qualquer pessoa. Celiras, tu conheces a RRPM. Eu tenho o maior orgulho de todo o gajo que passou lá porque conseguiu captar um pouco da atenção. Exato. Tu olhas a forma como eu me movimento, gajos desconhecidos vêm até comigo, eu pego o meu telefone e o que eles querem é só isso, meu cota, me filma só. Se eu sentir algo, se me bater aqui no peito, tipo, não, aí tem algo. Eu vou querer espalhar para o mundo. Eu não posso ser o único a ter o prazer de te ouvir. O mundo tem que te ouvir. Será o pior egoísmo, será a pior macacada eu guardar o que é bom só para mim.
A partilha. E essa partilha nos torna grandes. Sabes? O nosso interesse aqui nessa plataforma, tu olhas para as minhas páginas, olha pela forma como eu se movimento, eu tento dividir a atenção com todo aquele que tem mérito para tal. Faz sentido? Faz sentido. Eu não vejo hora de ter o Lil Kid. O que ele está a fazer ali, esqueceu uma outra história. Estás a ver? Nós temos tanta gente boa, tanta gente a fazer como deve ser. Então, eu acho que sim. Chegou uma altura em que eu notei que a minha voz é autorizada para dizer se o retórico é bom realizador ou não para um grupo de pessoas que valida a minha voz, que sabe que não, o Fly, sim. Então, se o Celiras é bom, porra, ele não é bom, ele é um gênio, caramba. Olha o que ele está a fazer. Yeah, porra, como é que tu, aquela cena do banco, vamos falar da cena do banco daqui a bocado, mas o ponto é, ser a luz é o melhor que existe. É o melhor, yeah. Esquece, não tens outra história. Tu não tens outra hipótese. Se tu queres ver a tua cena prosperar, a florescer, seja a luz. Yeah. Eu te contaria do tempo em que eu andava nos bastidores para muita coisa que andou aí e as pessoas não sabem, porque eu vivia a emoção dos outros. Eu senti, eu tive no estúdio, tive em shows, era miúdo, mas sempre estive lá a contribuir. Ser a luz é o mais importante. Procura sempre. Real. Eu te ouvi a falar do Lil Kid, e que não seja o único, e que olhas para a tua zona e tenta lançar, vamos juntos quebrar barreiras. Estás a ver? Porque a partir do momento em que o Celiras vem para cá e pega dois contratos, porra, eu estou a rir. Estás a ver? Real. E à espera do próximo puto que vem cá para pegar outros mambos. Real. Eu sei como serei compensado. É o universo. Sabes? Eu não sei se eu já contei aqui, só para resumir. No dia em que eu recebi uma chamada da Unitel para patrocinar-me, após eu tentar durante anos, eu estava a sair da casa do GG Cuiabué. Cheguei todo feliz da minha vida. Estava com a minha mulher na mesa, as minhas filhas. Estávamos a jantar. Eu tirei o bibe. Tipo, oh, amor, foi lindo hoje. Nós fomos lá remodelar a casa. Eu peguei o meu dinheiro. O Jaime da Purifiltro, CEO da Purifiltro, contribuiu. Meu parceiro. Exatamente. Juntos, nós fomos lá remodelar um pouquinho que podíamos fazer. E atenção, queríamos fazer isso porque sentimos aqui a história do boi. E queríamos dar aqui alguma ajuda, o nosso pequeno contributo. E eu cheguei, olha, eu estava no carro, a minha voz basou, todo feliz. Porra, Luiz, fizemos um bom trabalho. Dado homem, retórico, os meus bois sempre comigo aí. Fizemos um bom trabalho e tal, e não sei o quê. Quando cheguei em casa, o boi feliz a falar na mesma porra. Cheguei no bairro, o bairro parou, todo mundo Fly Squad, não sei o quê. Foi um momento lindo. A mãe dele deu-me um abraço, agradeceu os vizinhos. Oh, Fly, não sei o quê. O povo estava, as pessoas estavam felizes. Eu estava feliz porque as pessoas estavam felizes. O puto estava feliz. E eu a falar, de repente, o meu telefone chama. Era um dos bosses na Unitel a marcar uma reunião. Ligou-me diretamente. Mas é que está interessado em trabalhar. Nós tínhamos feito uma obra que nos fez bem e alguém me ligou para uma notícia que me fez bem. É aquela frase, amor paga-se com amor. Com amor. Real. That's right. Yeah. Numa fase em que nós recebemos 10 reais, boa noite Cota Fly, sou muito teu fã, abraços da terra do samba, estou deixando 10 reais para o Celiras Day, penós. Penós, acho que seria por nós. That. That's right. Olha, é o momento de lermos aqui algumas doações. Ô Celiras, nós iremos falar sobre o processo de criação daquela música que tu fizeste dos bancos. Mas antes estamos a receber aqui uma doação. Hoje é o quê? 12 ou 13? Hoje é 12. Então essa doação é de hoje. São 5 euros de alguém que diz o seguinte. Fly, manda os meus 5 euros para o Celiras. É um talento sem preço porque é um ser de graça... Porque é um ser de graça, não é ser de graça, nem o Valdemar apaga a sua brasa. What the fuck is it? É um verso meu, é um verso meu. Ok. Yeah. Tu lembras todos os teus versos? A maioria. Ok, ainda bem. Ele diz, um big rala para vocês, diretamente de Lisboa, linha de Sintra, é o vosso boy Ismael Alone. Um abraço ao Ismael. Obrigado, Ismael. Temos mais. Deluma, ele aponta aí. Ei, ei, ei!
Ei! Ei! Eu gosto quando começa assim. Eu adoro quando começa assim. Ah? Vou ler isso aqui. Esse diz assim. Um grande abraço ao Cota Fly. Seria sempre um grande fã e admirador. Deixo aqui mais uma doação ao Celiras. Ele merece, trabalha muito. E já agora, um abraço ao Lil Kid e ao Sidney B. São os três mosquiteiros do Lubango. Yeah. Essa mensagem vem do Mierkes, a.k.a. Mr. Toda Shit. É. E ele manda 50 euros. Aplausos para o Mierkes. Toda Shit, muito obrigado, Toda Mierkes. Thanks. Mierkes. Gratidão. Ei. É engraçado, eu vi-te a chamar o Mierkes de Cota, porque eu vi ele a crescer, tipo, no jogo. Ele também chegou àquela cena da New School, tá vendo? Não, eu gosto do Mierkes, é um gajo muito humilde, é muito boa pessoa mesmo. Ele já é um Cota mesmo. Uhum. Salute, Mierkes. Salute, muito obrigado, Cota Mierkes. Estilista Avô Benguela, a partir de Namib, manda 1000 kwanzas para o Celiras. Quem é esta doação? Diz o seguinte. Ao ver você, Fly, lembrei-me da conversa que tivemos em meu escritório quando dizias que a arte e o rap eram sua vida. Por acaso... Ok. Vai lá, deixa-me continuar. Celino Dário. Aprendi que a nossa vida, em grande parte, compõe-se de sonhos. O importante é indispensável ligá-los à ação. Meus parabéns pelo sucesso, minha doação. Atenciosamente, Vicente Manuel Vicente, que manda 8000 kwanzas. É meu professor. Foi meu professor no segundo ano da faculdade. Foi teu professor? Yeah. Uau! Está orgulhoso. Yeah. Eu também gostaria que o meu professor de contabilidade na universidade me fizesse uma doação. Porque ele dizia, para não me seguirem na escola, ele dizia que eu era mau exemplo. Eu estava sempre a fazer freestyle na porta da escola, eu amava essa merda. Epá, desculpa, também não é que eu estava certo. Mas, pô, professor, manda aí alguma coisa. Ou, manda o teu IBAN. Aí o professor do Celiras, a deixar 8000 kwanzas. É bom ver os nossos educadores. Uau, estou surpreendido. Aqueles que se calhar não desistiram de nós, mesmo nós, enquanto jovens. Estávamos ali a desviar-se um bocadinho. Um jovem, you know. Yeah. Aquele. Um abraço ao professor Manuel Vicente. Me tratou por Celino Dário. Celino Dário. Yeah. Ontem o Alaércio também tinha enviado 1000 kwanzas para o Celiras e ele está a ver o programa. Bom, Alaércio Expresso. Alguém que manda 1000 kwanzas e diz, Fly, se me convenceres bem... posso vazar uma música muito forte do Celiras e Lil Kid, Big Hala, Lubango. Eu não quero te convencer a vazar o trabalho alheio. Não faça isso. Não faça isso, homem. O Celiras aí tem que concordar se a música sai ou não. Olha, temos mais aqui. Esta é... Opa, essa é boa! Para o Celiras Day de novo. É ao... É o GVNG, Gang, I don't know. Gang. Ele enviou ontem. Ontem enviou, sim. Ontem ele tinha mandado os 8 euros. E hoje ele manda 17000 kwanzas. Mete aplausos aos 17000 kwanzas para um nigga que já tinha mandado ontem 8 euros. Estou a andar pedindo. Qual é o nome que está? Bem, está o GVNG. Gang. Já é o gang com... Pronto, escreveu com V, né? 2000 kwanzas, Fly, essa vai para o meu puto Celiras Day. Eu confirmo, o puto é mesmo mau. A primeira vez que eu vi o puto, fiquei logo uma like e dei logo suporte no puto. Cumprimentos do Laros. Laros, cota Laros, Pascoal. Já. Gang. Há mais aqui uma mensagem de 1000 kwanzas e diz o seguinte. Daqui o Ambrósio ATP, novamente juntando este valor ao de ontem, deixo uma doação de 3000 kwanzas. Muito obrigado, Fly, por teres convidado o grande Cool Clever para amanhã. Yeah! Amanhã Cool Clever no Fly Podcast.
também estarei ligado. Sigam o portal Ambrósio News no Facebook. Um abraço ao Ambrósio ATP. Tem aqui mais. O Gabriel Njololo deixa para o Celiras 1000 kwanzas. O irmão da Matala, estamos aqui. Isso é o quê? Estou aqui a receber os documentos escolares. Ah, alguém que está a mandar o currículo. Eu recebo muitas coisas do género. Ah, queria eu ter condições de poder ajudar toda a gente. Um abraço ao Tino Moraes, que ontem tinha deixado 2000 kwanzas e hoje ele faz a grande referência sobre a doação. E muito obrigado, Altino. Grato, Cota. Boa, acelera-se. Eu quero sair das doações, mas elas vão entrando. Mais 12 euros para o Celiras. O programa está dope. O resto é para amanhã. O Cota Clever, o grande ancião. É o Vander P. É o Vander P, né? É o Vander P. É, o Van, o meu irmão. Exatamente, porque ele é que mandou os 17 mil kwanzas. É, meu irmão. Ei. Temos aqui mais uma doação de 10 mil kwanzas do Stelviandro Filipe. Ei. Diz que essa doação com o Mocassul, Lubango no mapa. Vou deixar aqui o link de um som dele com 13 anos. Está no SoundCloud. Ele, por acaso, é quem edita os meus vídeos. Uhum. E yeah, os meus vídeos criativos, ele é quem, atualmente, ele é quem edita. Então, big hala, meu irmão Stelviandro, gratíssimo por estares aqui conosco sempre, irmão. Boa, muito fixe. Muito fixe. Oh, Celiras, acho que agora é hora de te ouvirmos, não é? É. Vamos ouvir o grande Celiras Day. Ouvi. Né? Ah, não percebi? No YouTube tem algo? Acho que mandei umas cenas, não quer? O Mauro Vicente deixa 20 libras a partir do YouTube. Da Luma, estavas lá embaixo, apontaste tudo, estava a ler, não é? Hã? Ah? O quê? Pô, sacanagem desse puto. Como é que você não apontou as doações? Alguém tem coisa, tem que... Ou vais pegar o telefone para ler. Põe já aí 20 libras no YouTube. É a mensagem do Mauro Vicente. Muita bênção. Sempre, mano. Não, convém ler o telefone para acertarem mesmo, ok? Senão depois fiquem a adivinhar aqui. Muita bênção sempre, mano. Mal desde a primeira vez que vi aquele menino nas rodas de freestyle na Tropicana. A minha rima favorita vinda de ti... continua a ser até Mauro Vicente o que eu tenho escrito. Yeah. Yeah, foi por muito tempo o maior blogger lá da Willa. Uhum. Yeah, ele foi mesmo responsável que deu um help na maior parte de todos os artistas lá. Uhum. Yeah, trabalhou sempre em prol da arte. Atualmente não sei se ainda faz trabalhos com blog, mas yeah, o blog AC foi um dos maiores portais de lá e que catapultou vários artistas mesmo. Uhum. Yeah. Ok. Muito fixe. Muito fixe. Boa. Celiras, o que é que nós temos para abençoar, quer dizer, para dar aqui um momento mágico ao pessoal relativamente ao teu talento? O que é que podemos ouvir de ti? Acho que tem uma música que... para quem perdeu o programa, por exemplo, tem uma música que conta sobre a minha trajetória. Uhum. Desde puto até aqui, yeah. Infância e tal, algumas... Os rappers geralmente têm aquela tendência de cantar as cenas que mais lhes marcaram, yeah, enquanto putos, yeah, e tal. Yeah. Yeah, tem uma cena aí, não sei se a produção pode ver, é uma música que está escrita... Claro, deve. Celiras Day por nada. Yeah, por nada, yeah. Prepara então o som do Celiras Day por nada. Yeah. Vamos aqui um momento de atuação. Tens aí o microfone. Celiras, tu podes levantar. Esteja à vontade, o espaço é teu. O mic é todo teu, o espaço é teu. Posso colocar no bolso, né? Opa, numa altura em que chega a comida, eu estou extremamente focado. Obrigado, especialista. Meu puto especialista, meu boy. Estou fobadíssimo. Já meteste som? Vamos então ouvir o momento da atuação com Celiras Day, pessoal. Uhum. Diga. É 50 euros na conta. Depois de 7 mil quase, ele tem que ficar confirmado.
Já sabe, comigo é copo d'água, eu estou de dieta, não. Já não estou a fazer o consumo de açúcar. Senhoras e senhores, momento de atuação aqui no Fly Podcast, pela primeira vez. Eu passei a vida errando. E ainda vou errar de novo, só não posso fracassar. Às vezes espero que a força, mas não vou parar. Eu não paro por nada, mesmo com. Eu passei a vida errando. E ainda vou errar de novo, só não posso fracassar. Às vezes perco a força, mas não vou parar. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Mas não cresci numa siri, ouvi barulho da siri. Manigas foram apanhados com armas, levaram porradas da piri. Como é que queres que eu não piri? Se eu vivi isso tudo liri. Mas quando querem que eu pare, olho pro mano e digo really. Pouca idade e muita turbulência, mano, por pouco perdi minha cabeça. Vi mon niggas se pôr na delinquência, e a niggas a perder a experiência. Mano mais velho não usava a cabeça, mama chorava com uma vela acesa. E eu cresci no meio da turbulência, pânico no meu bairro nunca cessa. E é nesse pânico onde meu irmão perdeu o olho esquerdo no meio de uma confusão. Pai sem dinheiro pra pagar a operação. Só nos restou oração e Jesus no coração. Era puto, mas eu percebi a pressão nos olhos da family. Era lá pra não cair. Eu passei a vida errando. E ainda vou errar de novo, só não posso fracassar. Às vezes espero que a força, mas não vou parar. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Irmão mais velho cheio de vida, tudo por causa da bebida. Lá em casa já faltavam cós, mesmo assim ele vendia a nossa comida. Minha mamã só orava por ele, até hoje ela ora por ele. E de tanto ajoelha por ele, o joelho tá fratura. E eu cresci a ver esse cenário, fingi, mas não sou otário. Real shit, mano, tive vários motivos pra ficar em baixo. Não me dei o luxo de ficar em baixo, olhei pros meus velhos, fiquei motivado. Hoje em dia canto, estudo e trabalho, não tenho tempo de estar relaxado. Hoje em dia focas em meter um sorriso na cara dos parents. E tô a conseguir porque enemies também já me aplaudem. Eu, Jeremy, estamos a bulir esse mambo é all day. Vamos conseguir orgulho a family como manda a lei. Falando dele tá numa, cota num bebe não fuma. Termino a licenciatura, juro mon nigga me orgulho. Agora é minha vez, vejo a velha faz um mês. Porque eu tô distante a fazer cash. Eu prometo que mama não vou errar. E ainda vou errar de novo, só não posso fracassar. Às vezes perco a força, mas não vou parar. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Eu não paro por nada, mesmo com o mundo acabe. Vou levantar de novo, então não esperes que eu caia. Chuta. Bona. Guetão, vou deixar. Pode pôr um guetão de chapa. Põe um guetão de chapa. Que é o meu lançamento mais recente. Está disponível no YouTube. Podem pesquisar se liras de guetão de chapa no canal do Oshifu. Estamos já com mais de 100 mil visualizações. Let's get it. Seu guetão de chapa. Pode vir cá sentar. Pode vir cá. Dope. Ou quer tomar mais alguma coisa? É, pá, tem mais uma cena. Tem mais? Ok, então, let's go. Let's go. Yeah. Salto uma produção. Yeah. Sempre. Para do de cabeça. Ah, yeah. Não me mostro um lado bom e ruim. Me mostro um lado. Yeah, essa música é muito especial. Uhum. É uma música que está gravada desde 2020. Ok. Yeah, é para tua mãe.
Acho que é das melhores músicas que eu já fiz para minha mãe. Uau! Calma aí, das melhores, tens mais músicas para tua mãe? Acho que a personagem principal da maior parte das minhas músicas é minha mãe. Uau! Uau. Eu falo bem da minha velha, é inevitável. Por isso, uma das cenas, um dos probleminhas graves com não escrever é que quando eu vou para cantar, a coisa que mais está na minha alma é minha mãe. E ela acaba por sair em quase todos os temas. Yeah, mas essa aqui é uma que eu sentei e falei, vou escrever mesmo com cabeça, tronco e membro, porque a velha, preciso de lhe dizer algumas cenas. É muito amor envolvido aí, né? Yeah, a minha velha mãe é ídolo, mano. Uau. Yeah. Mete aplausos, pessoal. Yeah. É da mãe, é o mês das mulheres, das nossas mães e irmãs. Sim, senhora. É também uma relação muito boa com a tua avó, né? Então, as pessoas vão perguntando sobre várias coisas referentes à tua vida, mas vamos ouvir a música dedicada à tua mãe e depois voltaremos então ao programa para falarmos sobre esses assuntos. Dope. Bora, Celiras Day, let's go! Agradeço o Mano Ian Klepo pela produção, tem a participação do Moni Gachu Rabaz. Let's get it. Do sempre. Não me mostro um lado bom e ruim, me mostro um lado do que a vida nunca me mostrou. Talvez eu vá sorrir, talvez eu vá dormir, já que reclamam que eu passo horas sem descanso, mas não é porque convenho letras e letras, faço benga, e não chega, porque meu sonho não sossega. Tô acima da média, com ideias prévias, enciclopédia na letra. Sou um poeta que interpreta certas ideias expressas, mas ao chegar no bife a realidade é outra. Meu mano, canto bem, mas isso não alimenta bocas. E olha, isso faz-me sentir-se um bosta. Pela idade que eu tenho, eu me imaginava num rover. E não diz tudo em estúdio, sem refúgio nem interlúdio. No final surgem distúrbios, por não conseguir o que eu busco, tô maluco. Oh mãe, eu quero dar-te tudo, mas tô numa cidade que só mata o sonho do puto. Vai abençoar você, mami. Talvez o amanhã será melhor. Pois será. Vês no meu rosto o gosto. Vês só no rosto, e não é porque gosto. É por se eu não fazer por mim, não posso esperar do outro. Não posso esperar que todos apoiem esse meu sonho. Por isso me recomponho e corro atrás do meu sonho. Que tá num bifa grande, piscinas e umas grades. A célebre abertura de uma empresa do meu bad. Mantenho a humildade, sei que não tá distante tudo aquilo que almejo, porque Deus é pai grande. Eu carrego, ninguém apaga minhas dores, minhas mágoas. Eu tô bem, mas não basta. Eu posso ter melhor, por isso meto o meu suor. Mas o pior já passou. Oh mãe, o pior já passou, não é que tudo tá bom. Mas olhando para trás, oh mãe, nós estamos bem melhor. Hoje teu filho terminou, o médio e superou a expectativa que algum dia o mundo subestimou. Ontem eles viam um puto com uma vida bem wack. Hoje eles veem um puto que muda a vida com tapes, que estuda e mete bread no bifa com essas cracks. Não me acreditaram e hoje querem ser dreads. Mas não vi metade deles a querer mandar para baixo, a gozarem com puto porque só tem um sapato. É engraçado, mas mano, eu trabalhei tanto. Hoje em dia faço um fit e compro três pares de sapato. Meu mano, isso é trabalho, sem tempo pra invejar. Passo 10 horas no estúdio e às vezes sem almoçar é só rezar. Bro, eu vi fãs a chorar, uns pagam só pra me tocar, mas nunca perco a humildade. Eu carrego, ninguém apaga minhas dores, minhas mágoas. Eu tô bem, mas não basta. Eu posso ter melhor, por isso meto o meu suor. O pior já passou, o pior já passou, o pior já passou. Uau, que mensagem incrível. Esse beat, beat dobro. Esse beat já fala. Esse beat já fala. Esse beat já fala, mano. Tu consegues sentir o que ele transmite. Mas muito fixe. Então, a nível familiar, as tuas relações são muito profundas, não é? Tu cresceste mesmo no meio de pai e mãe, avós, irmãos. Sim, cresci só com pai e mãe e os irmãos. Uhum. E a relação com o avô? Porque as pessoas dizem, Fly, pede-lhe para falar da relação com o avô. É, para um assunto... Minha avó é falecida. Ok, lamento. Prontos. É um assunto, que eu... Já tenho, sabem, tenho um álbum para ela. Tens um álbum? Eu digo mixtape, mas pronto, só um mixtape para tua avó? Yeah. Qual é o nome da tua avó? Celeste, Maria Celeste. E é o nome da mixtape também? Sim.
E essa mixtape foi criada com qual ideia e propósito? Eu tava a ultrapassar uma depressão na altura. Tu estavas deprimido? Tava, lembro que eu estava em um estado de colapso bué grave. Entraste em colapso? Yeah. Qual a razão? Eram N motivos associados na altura. E um dos principais motivos, eu perdi a cota quando eu tinha 16 anos. E aí eu sou uma pessoa naturalmente muito emotiva. Quem me conhece sabe que um emotional é tipo, yeah, boy, tanto que eu procuro não sair muito, que é para não ver algo que vai me magoar na rua, algo que vai me deixar down. E aí, dei uma cota, basicamente morreu à minha frente. Yeah, teve uma recaída à minha frente. No, e foi levada ao hospital. E dia seguinte, nas madrugadas, yeah, a velha vinha chorar já em casa. Tu já dei conta já daquele cenário todo, que pronto, temos infelicidade. E foi uma cena que acho que, por ser puto, me chocou muito, bastante. Primeiro é mesmo perder a cota, mas uma cena que fatigou-me tanto na altura era o estado que a velha ficou por causa da perda. E eu sou uma pessoa extremamente conectada à minha mãe. Estranho que, eu acho que a minha velha chega a ser o meu ponto fraco. Motivo pelo qual eu evito ter tanto contacto com a cota. Com a tua mãe? É. Yeah. Eu fico um mês sem falar com a velha. Consigo ficar um mês, já. Yeah. Eu acho que ia vê-la naquele estado, já magoou-me bué mesmo. Tanto é que no primeiro dia de que acontece esse mambo, fiquei fora de casa tipo uma semana. Mas para onde? Fui para um brada, ok? Não assisti mesmo nenhuma dessas cenas aí. É, parece que eu sou necrofóbico, ok? Não curti mesmo. Mas depois estás lá para apoiar a tua mãe? Esse é o trouble, velho, o que eu estou a dizer, estás a ver? Eu sou emocionalmente fraco quando se trata da minha velha. Yeah. Quando se trata da minha velha, yeah, é mesmo uma ligação que eu não consigo explicar, nem consigo entender. Qual foi o clima que encontraste em casa? Não agradável. Yeah, não era mesmo agradável. Yeah. Tanto é que eu evitava ficar bom no cubico. Yeah. Isso é que te colocou em depressão? Yeah, foi um choque em tanto que acredito que se me encontrasse agora, da maneira que a maturidade que se calhar atingisse, se calhar não me marcaria daquela forma, mas naquela altura deu um impacto que eu não tive a mesma noção. E por uma cena também, eu cresci um pouco mais com a avó do que com a velha. Porque é que eu digo isso? A avó vinha viver conosco numa altura em que eu acho que tinha 4 a 5 anos. E ficava conosco basicamente em casa todo o santo dia. Yeah, e a velha era alguém que de manhã, 6 horas pontualmente, saía de casa e ia vender o seu negócio e voltava basicamente só de noite. Então passava mais tempo com a avó. E era uma ligação tipo, basicamente mesmo de infância. Tá a ver? E geralmente as crianças tendem a desenvolver mais afetividade. As pessoas tendem a desenvolver mais afetividade ainda quando são crianças. Sim. E aí nós tínhamos um afeto bué profundo. Nós ficamos depois um bom tempo sem nos ver, porque ela foi, mudou-se de província, mas depois voltou e infelizmente acabou por falecer lá em casa. Então foi uma cena mesmo. De doença, né? Yeah, infelizmente. Ok. Yeah. Lamento imenso. Não, eu vi que é pesado para ti. Também numa fase em que eu recebo a mensagem da minha cota, que está com a minha avó. Eu também sou muito ligado à minha avó. Foi ela quem me criou. E eu percebo isso. Eu percebo muito isso. Esse tipo de ligações. Nós aqui em África temos muito essa particularidade, né? De ter os nossos avós envolvidos. Eu imagino, como é que tu... Estou a ver que isso é uma história que deixa-te um pouco para baixo, não é? Yeah, de certo, agora consigo lidar com um pouco de mais maturidade, mas é uma cena que, por exemplo, eu gravei uma mixtape e nunca ouvi. Oh! A mixtape que tu fizeste nunca chegaste a ouvir? Fiz, tipo, como é que eu digo isso? Como é que eu explicaria melhor isso?
gravei, masterizei as músicas e tal, mas logo que eu lancei para o mundo, preferi não ter mais contacto com aquelas músicas. Yeah. Por causa das memórias? As pessoas afirmam que até hoje não supero as músicas de lá. Dizem que são as minhas, é o meu melhor mixtape, é o meu melhor projeto, as minhas melhores músicas estão dentro de lá. Uau, interessante isso. Yeah. Aí eu tenho de fazer uma pergunta. Qual é a razão de tu teres enxergado a música como o teu modo de expressar-se? Para as pessoas próximas a mim, acho que todo mundo sabe que eu tenho problemas graves de comunicação. Uhum. E pior quando se trata de emocional, eu não consigo assim, eu sinto que estou a fazer bom esforço, tá aqui a explicar cenas. Uhum. É difícil para mim, eu consigo. Há situações, por exemplo, que os meus amigos contam-me algo que se calhar magoa-me tanto, alguns que eles estão a passar. E eu, como não sou muito de comunicar e dar consolos, gravo música e lhe mando, boy, eu vejo, mano, é o que eu tenho para dizer para ti. Uhum. Yeah. Música é. Música é mais do que terapia para mim. Eu me sinto aflito ficar uma semana sem estúdio, Flash. A tua forma de comunicar é através da música? Através da música. Qualquer situação que tu estás envolvido? Qualquer tipo de situação. Ainda que, por exemplo, há momentos que, por exemplo, sinto que estou deprimido, que estou muito down, não sei o quê. Ainda que eu não falar sobre o que eu estou a sentir, mas gravar uma música, ainda que for falar de uma besteira ou de qualquer outra coisa, alivia muito. Uhum. Yeah. Por isso que eu disse, eu tenho mais de 200 músicas. Yeah, eu sou capaz de gravar 10 músicas numa semana. Numa 10, semana? 10 músicas, yeah. Se eu tiver mesmo tipo no meu mood. Yeah, sou capaz de gravar 10 músicas numa semana. Acho que tem meu contato, sabe? Toda semana tem tipo uma música nova no meu estado. Eu digo, mano, tem quantas músicas, não lançais porquê? Bom, isso tá forte. Fico tipo, não acho que é uma música forte. Só gravei, porque... Só gravei. Então, se para dar um conselho uhum. a um amigo, yeah. tu mandas um som... Yeah. E a conquistar uma mulher? Não conquisto, velho. Tu não conquistas? Não, boy strange. Mas tu tens namorada? Eu sou muito tímido. Tu tens namorada? Yeah. Não, prefiro não trazer à tona aqui isso. Ah, ok. É uma resposta que fica na incógnita. É, yeah. por motivos... passei uma situação muito constrangedora por causa de relacionamentos há anos. Yeah, que anos? Acho que foi como assim? 22 anos e já há anos tens uma situação? Quando tinha 18 ou 19, ok. Yeah, eu tinha um relacionamento com alguém, eu estava com alguém, ok. Autor, pronto, fica na incógnita. Oh. Yeah. Yeah, que tipo, as pessoas viam que era uma pessoa muito chegada a mim, nós tínhamos uma connection bué profunda, eu sou uma pessoa muito emotiva, se curto de alguém, epa, é mesmo... Não consigo esconder esse mamo, então nós éramos bons postos. Eu, de certa forma, já era muito conhecido lá na banda. Então chega um concurso de rap, em que era tipo, ia os rappers a demonstrarem as suas habilidades e não sei o que, e tal, e tal, e tal, e tal. E calho com um mano que é super talentoso, e calhamos juntos. E acaba por tocar em cenas que eu acho que eram cenas muito pessoais. Eu não entendi, quando eu entro naquele projeto, eu não entendia que a intenção era tipo, fazer ataques direitos, porque eu fui lá para aquilo, tipo, mostrar minha habilidade. Não te ataco, mas estás apagado da música. Uhum. Tu vai meter flows métricas duplas de outro mundo e o mano vem e me ataca diretamente. Falou de cenas tipo, e há boas pessoas que acabaram por tocar nela. E ela é uma pessoa naturalmente muito sensível e pronto, criou mesmo um constrangimento muito grande. E, desde lá, prefiro mesmo, tipo, a minha vida profissional é só eu mesmo, então esses mamos de se querer envolver uma pessoa ou outra dentro mas desse mamo acaba por afetar. Esse bife fez terminar a tua relação? Não. Só estou a me referir ao impacto negativo que teve na minha parceira na altura. Uhum. Yeah. Então não foi muito positivo, é algo que eu se calhar não gostaria de viver atualmente, então... E yeah, prefiro às vezes manter esses mamos mesmo na backstage. E, uhum. e é uma forma de proteção que por acaso também aprendi com o Bolso Chifu. Uhum. Yeah, tipo, ele diz, mano, tu não vais ver muita cena sobre mim na net. Uhum. Ou se tu vê numa banda, só vou postar daqui a 2 dias. Nega vai querer me procurar lá, não estou já lá, tá a ver? Uhum. Yeah, são cenas que eu vou aprendendo com cota e prefiro mesmo manter a minha, um pouco da vida pessoal assim apagada, que é para as pessoas.
pessoas que não me curtem começarem a atingir as pessoas que estão do meu lado. Uhum. Yeah, para mim não make sense, então... Yeah. Mas já mandaste, já chegaste a mandar música para uma mulher, a escrever para alguém? Já, tu disseste que és romântico? Já, já, só. Qual é a música que mandaste? Ou que escreveste? Mandar até não. Não, mas olha Fly, tem uma cena que acontece, bué. Eu tenho momentos que tipo, eu gravo uma cena, tipo, não é muito direcionado para alguém, mas tá aqui, tenho essa música, estás a ver? Tem músicas que eu já gravei, tipo, por exemplo, eu realmente gosto muito de cantar o que eu vivo. Mas uhum. As cenas que eu canto só porque sou criativo e tal. E depois passa um tempo e eu acabo por viver aquilo, estás a ver? Que eu cantei. Depois pego na música e me dá essa bem, esse mamo se enquadra com o mamo que eu estou a viver agora com essa bem. Bem, eu vejo mamo. Yeah, acho que nos identifica bem nesse momento. Mas é impossível um cantor nunca ter gravado som para uma bem. Uhum. Yeah. Eu nunca gravei. Nunca? Não. Tempo do underground. Eu era muito underground, tipo... É muito underground. Eu estava com essas ideias de que isso não era válido no movimento. Yeah. Mas aprendemos muito, crescemos muito, né? Uhum. E é óbvio que foi uma fase. E a vida às vezes nos coloca em certas posições que nos faz aprender outras coisas e a validar outras coisas. Isso é diferente, tá a ver? Yeah. Mas eu vou querer ouvir um verso teu romântico. Quero saber como é que é o Celiras romântico. Celiras romântico. Deixa-me só ler aqui uma mensagem que diz o seguinte. Celiras é muito mimoso. Aconteceu um mal entendido entre nós. Ele não conseguiu se explicar. Me ligou simplesmente a chorar porque eu lhe disse que estou a lhe odiar. Razão pela qual ela achou a música como seu meio de comunicação. Diz só que eu lhe amo bué, meu neném. Hidra. A Hidra. Tu ligaste para a Hidra em shows? Yeah, não, tipo, não, eu sou mesmo bué da alma, estás a ver? Uhum. Yeah, aconteceu uma situação não agradável. E yeah, ela, não sei o que, eu tipo, che, dama, what do? Você é minha, estás a me falar esses mambo, agora. Como assim tua? É minha tropa. Ah. Que eu ando a lhe fazer. O quê? Nada. Oh shit! Ah, sério, sabes quando deixas escapar? Ah, a tua relação com a Hidra. A tua relação com a Hidra está muito saudável, né? É, boa saudável, por acaso. Uhum. Yeah. Ah, é uma amizade colorida, né? Não. Oh, mas tu tens que eu ando a lhe fazer? Oh! A Hidra é moçanga, Não, claro, estou a gozar. Vê-se que há uma relação de amizade muito intensa. Estamos em direto, esses assuntos não. Há coisas que só nós sabemos, atenção. Ah, especialista. Deixa o retórico fora disso. Deixa o Lil Jon fora disso. Ok? O retórico vai ficar fodido. Não, mas um abraço a Hidra. É um mega hala, Hidra. Delírias, um verso teu romântico que já escreveste para a Hidra, vamos lá. Verso romântico que eu escrevi para a Hidra. Oh, é tua amiga, né? Não, como é, Fly? Todo um amigo pega já um amigo, te amo, não. Não, mas estou no gozo. Um verso romântico, só para perceber aqui. Dropa a capela de uma cena, tipo. Eu acho que era good ouvirmos nesse registro. Toma aí para ajudar-te. Vamos lá. Celiras Day. Porque. Ao rimares, houve uma diversidade a nível da instrumentalização. Uhum. Yeah. Tu também fazes parte da produção dos beats? Algumas vezes, mas os meus produtores são boiabis. Uhum. Eu trabalho com o Kelson Track e o Young Clap. Uhum. E o Rossell Beats. Yeah. Em nível de musicalidade é mais o Kelson Track. Que yeah. Acho que a pessoa é o produtor com quem eu mais tenho conexão. Uhum. Yeah. O Kelson é o nigga que me entende, é o nigga que sabe o que é que eu quero falar com um beat. Uhum. Normalmente, no meu processo de criação de uma música, eu gravo mesmo em beats da net, tipo, e assinto um beat, gravo, ele manda, ui, me dá uma cena original e mais profunda do que essa. Yeah. Não lhe dou nenhuma instrução. Quando me manda o resultado, eu fico tipo, boy, tipo, tu entraste na minha cabeça e viste o beat que já estava lá, ele consegue me dar sempre o que eu quero e como eu quero e da forma exata, e me surpreende sempre. Interessante. Yeah. Mas
Às vezes é que eu dou mesmo aquela opinião acerca da instrumentalização e quero um beat assim, faz assim, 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 muda isso. É, yeah, mais ou menos por aí. Ok. Um verso romântico. Um verso romântico, se liras. Qual é o teu melhor verso? O meu melhor verso? Yeah. É complicado responder isso, Fleck. Das milhares de músicas que tu tens? Tem 1 milhão de músicas. Já chegaste a 1 milhão de músicas? Mentira, homem. Mas acho que... 500 mil já? 500 mil não. Ah. Não sei se já cheguei nas Desde que tu começaste, quantas músicas tens até hoje? Há uma contagem aí? Não, porque eu acabo por gravar várias músicas que não lanço. Às vezes, contar tipo, tudo que eu já gravei na minha vida, passam 500 músicas. Já. Eu gravo muito, Fly. Tipo, é terapia. Se calhar tem alguém que quando está nervoso ou quer, se calhar ouve música, alguém vai para o ginásio, não sei o quê. O meu é gravar música. Yeah. Imagina quantas frustrações eu já tive com 20 anos de idade. Dos quais não estás a revelar. Yeah. Não falaste das relações. Os mambos que dá um gato, bué de mambo é envolvido. Essas histórias não queres contar. Yeah, tipo, eu acabo por trazer isso tudo na música. Uhum. Yeah. Mas vai lá, dropa um verso do coisa, de um som teu romântico. Tipo, eu tenho tantas músicas que... deixa só, tipo, pegar o telefone. Ok. Vê só o meu repertório. As depois vou ver uma são... música, vou ver um título, vou ver se é romântica, vou cantar. As músicas porque... são tuas. Estás à vontade para fazeres o que tu bem entenderes. Enquanto isso, vou pegar o telefone da Luma. As doações. Então. Mais 1 mil. Assinado. Danilson West. Cota West. Mais 1000 kwanzas para o mano Celiras Day. A primeira música que atuou é Triássicos Music. Palanca é a banda. Mais 2000 kwanzas. E a mensagem diz o seguinte. Boas, pessoal. Sigam a minha página. Desculpa, sigam a minha humilde contribuição para este grande ícone do TikTok. E não só, um cara super divertido. Quem manda é o Neves Júnior, a.k.a. Poeta Ngongwenya. Ele envia para o Celiras 2000 kwanzas. Fly, pergunta ao puto o que ele tinha dito no ano 2013. Ano 2023, desculpa, seria o ano dele. Aqui vai mais um suporte para o meu puto. Quem manda a mensagem é o Laros, que deixa 12000 kwanzas. Uau, ele diz, Fly, ontem enviei um valor para o puto, mas o programa já havia terminado devido à chuva. Mas deixei ficar o comprovativo. Aí está no campo de conversa, nas primeiras mensagens que eu enviei. Quando mandaste a primeira mensagem, nós fizemos a leitura. E sim, validamos os teus 1000 kwanzas ontem, enquanto estivemos com Celiras. E desde já agradecemos. Percebi amor na minha cabeça, por Deus. Nada. O nosso boy Cláudio Júnior, diretamente da RRPL, deixa 5000 kwanzas para o Celiras. O Cláudio é um colaborador dos Reis do Rompimento e diz melhores cumprimentos, boss. Gosto muito do trabalho do Celiras Day. Aí vai a minha contribuição para o mano, 5000 kwanzas. Cláudio, meu puto Cláudio Júnior, a mandar para o Celiras. Ontem mandei essa doação pela Wise Cotafly, não esqueças de mencionar. É o Kelson Track. Obrigado, Kelson. Lemos a doação, Celiras viu e agradecemos aqui. Boa noite, Fly. Aqui vai a minha contribuição de 2000 kwanzas. Respeito muito o trabalho do Celiras e o freestyle no programa de ontem. Foi de arrepiar a pele. Vander Malaquias, a partir do Lubito. Vander, obrigado. Essa mensagem tem $2 acompanhado. É do Jorge Calúcio, que a partir do PayPal envia para o Celiras Day. Diz, muito bom. Peraí, estilista Avô Benguela Namib, nós lemos a tua doação. Avô Benguela. Assim, quer dizer, ele não ouve a doação e diz, vocês estão a ser Dick Sackers. Mandou 1000 kwanzas, está a dizer que não lemos. Mano, Avô Benguela. Avô Benguela, meu Deus, Avô! Avô Benguela Namib, é o nome dele. Yeah. Pô, nós estamos a ser Dick Sackers porque não lemos a tua doação. Não lemos, sim, senhora, homem. Ele mandou 1000 kwanzas. Vamos então repetir para o agrado do Avô Benguela.
Namib. Aqui vai a minha contribuição para o meu home Salinas Day. Quem manda é o Pitágoras Beat. 5.000 kwanzas. Eu sou Pitágoras. Conhece o Pitágoras? Mal. É Lubango. Lubango tinha um rapper, Jorge da Lince, ou Source da Lince. Não deves conhecer. Ei, cara, ele era muito bom. Flow limpo. Uhum. Pô, da Lince. Pô, nos tempos em que eu ainda rimava. Da Lince. Acho que é Jorge ou Source da Lince. Quem é do Lubango? Faça uma correção e mandar um props ao mano. Houve uma altura em que ele estava a vir, a despertar aqui o interesse dentro do jogo. Eu só não estou a lembrar o nome dele, mas como o Celiras é da Willa, convém então deixar aqui um big props ao nosso brother. Acho que é Sorge da Lince, ou Jorge, ou Sorge da Lince. Não encontro. Sorge da Lince, Aníbal Amandio, deixa a confirmação. Onde é que ele devia ter continuado? Fire, alguns anos. Cota pilantra. Pô, sacanagem. Sacanagem mesmo. Quem eu conheço, manda-lhe um abraço e diz que eu lembro-me das cenas dele e gostava de ouvir. Celiras, encontramos o verso? Infelizmente, Fly. Ah? Eu gravo pouco sobre esse nome. Calma aí, Celiras, de 500 músicas não há nenhum verso amoroso para... que deve ser... Tá bom, uma capela do teu verso mais fodido, você fala, porra, é esse verso aqui. Olha, vou dar uma dica. Um dos últimos sons que eu fiz, acho que foi em 2017 ou 2016, com o Kid, uhum, da música Sermão. Yeah. Eu gosto bué esse verso. Eu gosto desse verso porque ele tem uma mensagem do qual, até hoje, eu vejo o comportamento das pessoas. E muita gente adora Nada a Temer. Claro, tu tens milhares de músicas ou centenas de músicas e eu não tenho o teu repertório. Uhum. Eu não gosto de escrever. Yeah. O meu processo de gravação na altura era... Yeah, Boni, chutei o beat. AOS, uma tropa. O beat está a sair. Durante anos tive os olhos vendados. Mas o game deu-me visão. Hoje eu vejo tudo mais claro. Minha consciência diz para ter mais cuidado, analisar as consequências, para não andar frustrado, admito que senti-me abandonado. E aí, está fixe. Se falhar... Não, calma. É tipo um freestyle. Yeah. E você vai construindo. Okay. Quando a cena começa a ganhar corpo, uhum, a sequência lógica é fundamental você analisar. Nessa barra que está aqui não combina com a anterior. Tens que puxar. E eu também tenho a cena de... Não decorar as minhas músicas. Eu não sei se acontece contigo pelo facto de tu teres várias, de tu gravaste, fizeste naquele momento, não terminaste hoje, vais amanhã, e pô, acordaste com uma outra ideia. Yeah. Há dias que eu sonho, eu já nem faço, eu sonhava com um verso. Eu estou a sonhar um verso perfeito, chego no estúdio, tento me lembrar, vou buscar, mas aí vem outras ideias. Uhum. Eu não sei se o teu problema é esse a nível de decorar os teus próprios versos. Yeah, eu tenho boas cenas. Boé. Yeah, então... mas também tenho uma boa memória. Eu consigo guardar quase tudo que eu canto. Ok. Tipo, eu tenho uma memória fotográfica. Acho que é das minhas maiores genialidades. É de gravar as cenas muito rápido. Mas, há cenas que, prontos, passam mesmo só assim, fixe e fica só aí, tá vendo? Não é cena que se calhar me tocou, gravei, mas eu não... Eu não decoro muito os meus versos. A nível musical, qual é o teu propósito? Tu queres ser intemporal? Yeah. Então, o processo de criação para atingir a rima perfeita leva tempo? Leva sim. Concordas com isso? Mas não, depende de cada um, para mim. Uhum. Para mim não leva tanto tempo. Uhum. Depende muito do que, para mim, depende muito do que eu estou a sentir no momento. Ok. Yeah. As cenas que, aquela cena que eu disse, as cenas que me levam um mês, duas semanas, não que eu esteja a construir aquilo, mas que eu estou, por exemplo, só a deixar, estou só a espairecer, tipo, viver novas cenas e quando chego lá no mic consigo cuspir normalmente, eu nunca levo mais de 2 horas para fazer um verso, ou 1 hora, uhum, ou mesmo 30 minutos, só tipo, basta eu estar lá concentrado e
A cena sai mesmo naturalmente. Ok. Isso de levar tempo, vai ficar aqui um ano a escrever, um mês, escreve lá uma barra, vai. Ah. Ou não, isso para mim não, não. Então a rima perfeita para ti pode ser instantânea? A rima perfeita pode ser instantânea. Yeah, exemplo prático foi, por exemplo, o freestyle que fizemos ontem. Tem muitas pessoas a comentarem do vídeo, isso é escrito. Esse puto estava aqui, estava a usar o drabão. Não escrevi, mano. Tipo, saiu, a rima perfeita. Tocou as pessoas. Muitas pessoas se identificaram com algo que eu fiz no momento. E as pessoas se identificam com coisas que eu faço mesmo no momento. Porque minhas cenas são mesmo todas. Tô no mic, cuspo. Ei, quem é esse bruxo? Ei! É o Diala de Akid. Man, vi o programa ontem, esse puto é forte. 22 anos e tem um brain de um adulto que já viveu 50 anos. Tenho a certeza que ele vai ter muito sucesso. E ele deixa para ti $100 no YouTube. Diala de Akid, aplausos mais uma vez. Diala de Akid. Gratíssimo. Muito obrigado. Oh shit. Gratidão. Eu adoro quando caem essas doações. Eu adoro. Tu, eu vejo muita gente a falar freestyle. Tu consegues fazer freestyle em a capela? Consigo. É a tua praia também? Consigo. Eu consigo fazer. Já que tu não deste, eu queria ouvir um verso teu, eu queria ouvir as linhas. A cena da Superliga. Não tens na cabeça esse verso? Tenho. Porque depois tu tens uma variedade de flows. Boa coisa. Que é bem interessante, mas aqui tu podias rimar com alguma calma, tipo, it's ok. Drop então a cena da Superliga. Faz uma capela do mambo. É tipo... Quando eu tinha 12, prometi a mim mesmo ser o melhor rapper da minha cidade. Ou seja, na minha idade, oh my God, meu sonho já era grande mesmo com tempestade. E a inveja dos bads... Quando eu tinha 12, meu nigga tinha 12 de rimas overdose. Na escrita pra niggas dizia que grande seria. Não deram ouvidos e hoje dão a vida. Mas me fala, quem é que me agola? No game eu tô em quarto, a vos dormir na sala. Eu sou rap. E já que rap é vossa vida, se eu... o dia que eu me matar será um suicídio em massa. Minha escrita é... Não, calma. Nós aqui temos que ter calma, ok? Isto é uma... Porra, puto. Vais me falar que essa barra você escreveu. Não, você chegou no estúdio e mandou. Foi só assim. Nessa cena, para ser sincero, esse projeto me deu uma responsabilidade a todos nós. Então, se reparares, o verso está mesmo cheio de barras pesadas. Então, é uma cena que eu preparei mesmo. Porra, tu tens aí uma sequência, por exemplo, uma linha. Nós estamos a falar de punchlines, estás a ver? Eu sou muito bom nisso. Não, tu és muito bom nisso mesmo, estás a ver? Atenção, na banda de punchlines. Extremo Signo, Reptile, Abdiel, Red Neutro. Houve uma altura que o Red Neutro estava cascara sério, ele estava com tantas linhas. O Leandro Shankara. Leonardo Shankara. I'm sorry, my brother, Leonardo Shankara. O Leão Bravo, Fly Squad. Prodígio tem punchlines. Prodígio às vezes aleja mesmo. Porra. Porque às vezes tipo, o especialista vai falando outros nomes, mas tipo, tu tens. Atenção, não acabamos com o teu verso. Tem que ter uma pausa, ok? Intervalo. Intervalo. Okay? Para nós refletir. Ok, muitos gajos maus nas punchlines na banda. Temos muitos bons. Quando eu me matar, né? Será um suicídio. Como é que é essa barra? Eu sou o rap. E já que rap é a vossa vida, se um dia eu me matar, será um suicídio em massa. Porra! Tu consegues sentir? Sim, senti a punch. Eu quando, e foi uma line que, por acaso, quando a música saiu, as pessoas não estavam a quê? Tipo, não estavam a prestar muita atenção. Fiquei tipo, não sei se... Agora não sentiram tanto que eu deixei de para mim agora. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos tornar esse momento único para que eles façam cortes e coloquem nas suas páginas, que viralizem. Tu vais começar a dar... Para que se entenda mesmo bem. Não precisas rimar
com o flow da música. Flow. É para ele entender. Pra entender o verso. Get it. Ele tem que apanhar a punchline. Estás a ver? Se liras, o Mike. Não, agora mesmo é tiro direto. Não precisa, ele está pausado. É como se ele estivesse a explicar a alguém que não entendeu. Estás a ver? Let's get it. Mas rima e dá-nos esse momento. Tá bom, é tipo. Quando eu tinha 12, prometi a mim mesmo ser o melhor rapper da minha cidade. Ou seja, na minha idade, oh my God, meu sonho já era grande, mesmo com tempestade e a inveja dos bades. Quando eu tinha 12, moniga, tinha 12 de rimas, overdose na escrita, para niggas, dizia que grande seria, não me deram ouvidos e hoje dão a vida. Mas me fala, quem é que me iguala? No game eu tô em quarto a vos dormir na sala. Eu sou o rap. Já que rap é vossa vida, se um dia eu me matar, será um suicídio em massas. Minha escrita é futurística, mística, ilícita, mano, osso ouvinte da nítida, das críticas líquida ainda, tuas dívidas. Vocês começaram a lançar pedras agora, quanto a mim, minhas músicas são paleolíticas. Hoje eu sou faixa preta, e pra, mas várias vezes já teve down. Hoje eu sou faixa preta, mas a vida várias vezes me jogou pro chão. Hoje sou faixa preta, mas isso não adianta, porque ainda vejo fome lá em casa. Por isso sou quando é um stand-up comedy que eu vou para um show de graça. Depois como é que é? Ser um ser de graça não é ser de graça. Ser um ser de graça não é ser de graça. Faz muito sentido isso. Ser um ser de graça não é ser de graça. Por isso nem que o Valdemar apaga a minha brasa. Disfarças, mas sabes que eu sou faixa preta. Não vi competitivo em trazer a minha terra. Eu sou Sidney B, único, Sally G, LDA, Asgard, Family Ficheza, quer dizer, eu sou a Willa completa. Uau. Sou a Cheese Records, my nigga. Uau, meta para as pessoas. Yeah. E o verso melhorou quando tu meteste Valdemar e Brasa. verso DNA da RPL ali, dentro desse conjunto. Fogo, é lindo quando o cérebro consegue transcender e ultrapassar os limites do pensamento, estás a ver? Isso deve ser valorizado, as pessoas têm que começar a olhar para isso. Há uma parte no verso que me chama a atenção, tu falas que ainda há fome em casa. Na altura em que estavas nessa fase, ainda havia fome em casa? É real essa dica? Sinto que, olha, no bico raramente falta o essencial, mas às vezes já que por uma situação ou outra acaba por apertar, principalmente quando há questões de saúde, se calhar alguém fica doente no meio do mês, e raramente as pessoas contam com isso e às vezes o salário já é baixo, então, e acaba por criar um constrangimento ou outro. Tu és professor. Como é que tu te tornas professor e tu dizes que já o fazes desde os 18 anos, é isto? 20 anos. Ok. Qual foi a necessidade de arranjar emprego aos 20 anos? Bem, é uma pergunta que poderá ser um pouco estranha. Emprego é emprego. Real. Mas no teu caso, tiveste motivações, o que é que nos podes relatar para sentires que eu estou aí para outra fase da minha vida e devo mexer nas minhas finanças? Quero entender a questão académica também, vamos perceber. Faz-nos aqui um retrato histórico daquilo que é a tua trajetória nesse aspecto e as ambições e depois até o emprego. Falei, quando eu completo 18 anos de idade, eu tive que sair do cubico, que é por causa da faculdade, tive que sair dos velhos, então fui para uma outra província e que infelizmente já deixei de ter um acompanhamento assim direito. Então, basicamente que as cenas todas vinham de outra província, quando fosse para alimentação, whatever, deixei, todas as cenas vinham lá do Lubango. E era uma cena que a mim incomodava um pouquinho. Porque lá no cubico já tinha muita gente, estás a ver? Já éramos bué. Eu sentia que tipo, o velho está toda hora a mandar uma cena para cá, acho que deixa um pouco a rasca lá o cubico também.
Então aqui eu tenho que arranjar formas de conseguir me virar de uma certa forma, de maneiras que eu não chateie o meu velho e que torne as cenas um pouquinho leve para mim. Mas a motivação, uma das grandes motivações que fez-me ter emprego é a minha arte. Uhum. Yeah. Eu cantei tanto, mostrei tanto ao mundo, mas eu sentia que não tinha o reconhecimento devido, que eu precisava de investir alguma coisa. Infelizmente eu não tinha. Yeah, então foi daí que eu achei necessário começar a trabalhar e dedicar a maior parte do meu salário para minhas cenas. Uhum. Yeah, então, e comecei a fazer mesmo essa cena, tipo, eu quase que, há um ano, quando eu comecei a trabalhar, eu quase não comprava roupas, não, às vezes é que preferia sacrificar mesmo o pitel do cubico, que é para investir mesmo nesse mamo. O cubico, estava a viver sozinho já? Yeah, eu sozinho. E como é que foi a experiência no início, viver sozinho? No início vivia com uma brada que nos conhecemos lá mesmo por intermédio da escola, o irmão Francisco. E foram os anos mais difíceis das nossas vidas, tanto para mim, para ele. A família dele também tem pouco e pronto. Foi mesmo bem difícil, mas graças a Deus tínhamos um ao outro. Conseguíamos se virar, flyer. Não estamos a pitar, mas estamos a rir, mano. Nunca faltou alegria. Yeah, ele era. Eu falei assim, mambo, vai soar bué gay, mas já ele era a minha comida, eu era comida. Tipo, ríamos e convivíamos e tal, e pronto, já fomos e estávamos lá, esquecíamos a fome, estás a ver? Ela era a tua comida. Para com isso, Fly. E tu eras a comida dele. Não, tipo, a presença, estás a ver? Não, eu entendi isso. Eu entendi muito bem. Yeah, mas tipo, yeah, tipo e, só... e até hoje ainda continua a se comer. Até hoje ainda continua a se comer. É uma cena. Não. na broderagem, né? São brothers. Um como outro, completou. Um como outro. Eu entendo, não te preocupes. Para com isso. As situações da vida acabam por ser muito mais difíceis quando tu estás sozinho, estás a ver? Yeah. E aí, quando tu tens alguém do lado, as cenas acabam por tornar-se mais leves. E ele, tanto quanto eu, tínhamos a capacidade de rir das nossas dificuldades. É mais prazeroso, sabe? Yeah, é prazeroso, estamos a olhar. Estamos a comer massa branca, porra, nós estamos muito pobres. Não estavam a se comer, estavam a comer massa branca. Fly. Não vai fatigar o nosso morto. Olha, vou. A gente tá aí tipo, ele é mortista. Não, tá no gozo. Vamos pular essa parte, né? Porque depois o retórico vai querer entrar no assunto. Não. O especialista vai querer opinar. Não. Estamos a reinar. Mas olha, a nível do trabalho, enquanto professor, como é que está a situação? Como é que é a tua rotina e como é que tu fazes o conciliamento do trabalho e da música? Tu tens dois trabalhos, a música é um trabalho. Yeah. Bué difícil e atualmente eu acho que é dos maiores obstáculos na minha carreira. Uhum. Não digo obstáculo, como é que eu poderia chamar disso? Eu só acho que... Pronto, aqui, ainda bem que estou mesmo no Fly Podcast. Uhum. Yeah, que, por exemplo, os responsáveis da cultura poderiam... obviamente, eu sou um artista muito promissor e tenho muito a dar pela cultura. Yeah, que as coisas ficassem facilitadas para mim, ou se calhar uma... Porque é bem difícil, eu, por exemplo, sou um professor novo. Geralmente o processo de transferência é um pouquinho mais complicado para professores novos. Tu tens que cumprir um certo período que é para cumprir o regime probatório.
Só assim depois é que tu tens autorização para transferência. Assim, ainda assim também chega a ser um processo um pouquinho demorado. E aí acaba por prejudicar às vezes um pouquinho naquilo que é a promoção das cenas. Fazer às vezes as cenas aqui dentro de Luanda, que são que a selva onde as cenas giram mais e são mais comerciais. Aquela coisa, às vezes estou lá a lecionar, estás a ver? Uhum. E aí, então cria mesmo um constrangimento muito grande. Eu nesse momento estou mesmo aqui na luta, a ver se arranjo um link ou outro que me facilitem a conseguir uma transferência aqui para ver se leciono aqui em Luanda e facilita fazer os trabalhos aqui também. Ah, sim, o teu objetivo é este. E yeah, se eu te ver aqui dentro, flash, esquece. Dá para se virar como professor nas condições em que tu estás? Se virar em que sentido? É o financeiro? O retorno que há? Dá, consigo suprir as necessidades, as minhas necessidades e as necessidades da minha família, nesse caso as minhas responsabilidades. Ok. Yeah. Os teus alunos, qual é a faixa etária? 10 a 14 anos. 10 a 14. Okay. 10 a 14 anos. E como é que eles te veem? Por exemplo, olha para o teu swag. You know? O primeiro ano que eu era um pouquinho mais inexperiente, sofria bué. Uhum. Tipo, aquele swag lá de novinho a chegar, me chamava o professor do Mundinho. Ah, o professor do Mundinho, é assim que eles conhecem. Os alunos também estão muito espertos. Verdade, no segundo ano apanhei mais a pata, comecei a velar mais um pouco pela indumentária, mas uma cena, tipo, eles gostam, gabam-se, bué, o Celiras é nosso professor, não sei o quê. Há situações em que eu já vim encarregados, estão aí para lá, não querem saber de nada, inventam só uma cena, mas só vem mesmo me ver. Você vê o meu velho, ele chega lá. Os encarregados vão lá? Já, encarregados vêm. Uhum. Vem para lá. Recebo mensagem às vezes no Facebook. Eu sou encarregado do fulano de tal. Diz que és professor dele, não sei o que é que tem. Os putos sentem mesmo. Quais disciplinas tu lecionas? Eu sou professor de ensino primário. Ensino primário é monodocência. Eu leciono todas as disciplinas. Uhum. Portuguesa, matemática e as ciências. Enquanto professor, como é que tu aplicas o método de ensino nos teus alunos? Eu primo muito pelo método de elaboração conjunta, métodos de diálogo e de conversação. Porque que eu opto por isso? Momentos já que eu raramente chego para os alunos e dou a aula como tal, tipo, alunos, hoje vamos falar de X, de X, de X. Até isso às vezes chega a me dar certos problemas, porque eu noto muita falha, que é algo que está a melhorar-se constantemente, né? Mas uhum. Noto, por exemplo, muitas falhas a nível de programas que constam no currículo para ensinar para as crianças. Por exemplo, que era uma cena que acho que já alterou-se, por exemplo, lá no Namib. Tem textos nos livros que vês que tipo vais falar do município, como é que é? A comuna do Cacoaco. Uhum. Man, como é que eu vou falar da comuna do Cacoaco lá no Namib? Uhum. Para a criança ficar perdida, doesn't make sense, what up? Eu tenho que falar da comuna do Virei, a comuna de não sei que, algo que. Virei a comuna? Não sei, mas algo que seja do Namib, que a criança não pode ter contato com algo que é muito distante, estás a ver? Uhum. Então, enquanto professor, eu procuro fazer uma adaptação do programa às peculiaridades dos alunos. Uhum. Eu primeiro faço um estudo, eu levo 10 semanas, que é para começar a dar conteúdos, uma ou 2 semanas, eu tenho já o conteúdo e primeiro faço um estudo geral das crianças para quem eu estou a lecionar. Uhum. Porque eu não vou chegar e começar a despejar, não sei, as particularidades de cada um, como é que se aprende, como é que o fulano aprende. O professor não é basicamente um ensinador, alguém que tem que estar lá a despejar. O professor é um instrutor. O professor tem de moldar a criança. Aquilo que eu já disse, a criança traz já consigo certa cena, crianças que têm certos talentos. Infelizmente, as escolas aqui, muitas das escolas, não permitem a criança desenvolver seu talento, porque simplesmente no programa não tem coisas que permitem isso. Uhum. Por exemplo, eu sempre tive predisposição para música. E o programa meio que não traz tanta coisa rica que é para enriquecer o meu lado musical. Há crianças que têm talento para bola, têm talento para sei lá o quê. Uma criança, por exemplo, tu sentes que uma criança tem uma inteligência sinestésica alta, tu tens que velar mesmo por tentar encaminhar ou fazer uma direção na criança, de maneira que ele se enquadre dentro daquilo que ele se sinta confortável.
se ele tem muita força, tem vontade de correr, tu consegues já dar conta que ele tem predisposição para desporto. Então, a criança tem predisposição para desporto e vais querer lhe obrigar a lhe incutir um monte de ciências. Depois acontece que tu estás a ensinar algo para uma criança e parece que ele não está a entender, Fly. Olha, como professor... é que se ajuda a criança numa situação dessas? Fly, tens algum método? Já identificaste algo? Consegues opinar sobre isso? Depende muito das dificuldades que a criança está a apresentar. Por exemplo, antes de eu vir para cá, acho que eu lembro bem, eu estava a lecionar sobre a divisão dos números. Como é que é? O algoritmo da divisão é muito difícil. Tanto é que adultos que até aqui não sabem fazer a operação arrumada da divisão, eles complicam um pouquinho. Estás a ver? Então, como é que tu vais ensinar isso para uma criança? Como é que ela vai entender que 8 a dividir por 2 é igual a 4? Tu fazes. Como é que eu faço? Tu tens que trazer objetivos claros, coisas que as crianças estão habituadas a lidar com ele todos os santos dias. Algo que primeiro desperta a atenção do aluno. A primeira coisa, se tu quiseres ter sucesso numa aula, é tu trazeres a realidade do aluno que ele vive lá fora, trazer dentro da sala de aulas. Por exemplo, os alunos gostam de jogar a bola, gostam de quê? Por exemplo, divisão, traz umas oito bolinhas e uns dois copos. Pega, por exemplo, tens 8 bolinhas e perguntas, quanto é que dá 8 a dividir por 2? Tu tens as 8 bolinhas e pegas uma bolinha, uma para aqui, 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 uma para aqui. As bolinhas acabaram, quanto é que tem nesse copo e quanto é que tem nesse? 4. Então significa que 8 a dividir por 2 é igual a... 8 a dividir por 4 é igual a 2. E as crianças aprendem com exemplos práticos. E há casos que mesmo com essa explicação extremamente simples a criança não percebe. Ainda há um método mais eficiente que esse? Aí tu tens em situações dessa natureza? Em situações dessa natureza, quando tu sentes que estás a ser mais simples possível, tens de fazer um estudo. Se, por exemplo, a criança apresenta alguma necessidade educativa especial, se a criança tem algum desvio, alguma déficit na inteligência, a nível de percepção, porque acontece muito isso. Alunos que se calhar é disléxico, tem descalculia, tem algum tipo de necessidade que lhe impede de ter a mesma inteligência que os outros. Tem uns que naturalmente tu ensinas uma vez, ou até nem precisas de ensinar, ele já puxa e calcula e já sabe que é assim. Mas tem outros que são ligeiramente mais lentos e exigem uma atenção mesmo muito concentrada e, acima de tudo, paciência. Tu gostas de ser professor? Não. Não gostas de ser professor? Não. Por quê? Gosto de música, Fly. Não gostas de ser professor? Não gosto. E mesmo não assim gosto. És? E mesmo assim sou e faço bem. Tu te sentes frustrado por estar a exercer essa função? Fly, tem uma vez que eu saí da escola, por situações mesmo dessas, estás a ver? Tu sentes que ensinaste, por exemplo, uma cena ontem, e bem, e chegas na sala, estás a perguntar no dia seguinte, tipo, geralmente as aulas têm uma particularidade, tu ensinas, e depois tens que fazer aquela diagnóstico que os alunos aprenderam. Tu ficaste tipo um dia inteiro a explicar uma coisa e depois tu fazes o diagnóstico e parece que, da maneira mais simples, parece que ninguém te prestou atenção, estão cagados para ti. Eu saí de lá extremamente frustrado, falei assim, pô. Cheguei em casa, liguei para o berbal, quase chorava, disse, porra, não quero mais fazer esse mambo, boy. Não quero mesmo mais, mano, não quero. Não, boy, pô. Faz esse mambo, ui, porra, vou nascer para fazer música, esses mambos aí, não é para mim, estás a ver? Tem pessoas que têm vocação mesmo para isso, Fly, tem inclinação para isso, eu vejo certos professores a dar aulas e é uma paixão do gênero que tu sentes na pessoa que está lá. E eu, apesar de ser muito interativo, muito divertido, e as crianças aprendem muito, gostam muito de mim, graças a Deus, mas há momentos que eu sinto que não dou tanto para eles, porque sinto que não é a minha cena estar aí, estás a ver? Eu, se gostasse realmente de dar aulas, eu seria dos melhores professores que a nação teria. Então foste nesse emprego por necessidade? Necessidade. Ok. Yeah. Tu te formaste para exercer essa função? Me formei para exercer essa função. Quando tu tens o curso superior? Tenho sim, estou a terminar. Qual é o curso? Estou a fazer mesmo magistério primário. Ok, e não gostas de ser professor e foste nesse curso? Não curto. Fly, eu sempre soube e sei
que a minha cena de música vai pegar, não, não importa quanto tempo passar. E quando esse mambo pegar, eu vou largar todos os mambos. Uhum. Yeah. E tipo, o que fica muito em causa aqui, às vezes, não é se calhar necessidade financeira de que tipo, yeah, quando eu ser músico, vou estar a ganhar mais, vou estar não sei o quê, não é muito por isso, é simplesmente por fazer algo que eu amo. É frustrante fazer algo que tu não amas, cota, estás a ver? Eu sei disso. Se calhar tu, quando tu fazes algo que tu gostas, por exemplo, algo que eu noto em quando vocês estavam no Namib, sol do caraças, das 8 até às 19, vocês estão lá com a mesma voz, a mesma garra. Isso acontece comigo quando eu estou a fazer música, por exemplo, eu não sinto fome, não sinto cansaço, não sinto absolutamente nada. Uma hora de aulas, fly, eu fico toda hora no telefone. Porra, só 30 minutos passaram então. Mexe exposta, passa mais. Mas tu não achas que isso interfere no processo de educação dos alunos? Não. Não interfere? Para ser sincero, interfere sim. Isso não deturpa muito a minha qualidade ou a maneira. Tento não transparecer isso para os alunos. Desculpa. Oh my God! Vamos levantar, Saliris. Vamos aplaudir. Ele chama-se Diakala Diakid. E é a segunda vez que ele faz uma doação. Hoje. A primeira, estou aqui também, né? A primeira foi 100. Celiras, ele acaba de mandar para os teus pais, pela educação que te deram, $200. Muito obrigado. Muito. Diakala. É um nome tão bonito este, muito não achas? Muito obrigado. Cota. Vê só como é que sai. Diakala Diakid. Grato. Diala? Calma aí, ah, desculpa. Grato. Diala daqui. Não, calma. Vou ler novamente. Diala Diakid, né? É Kimbundo, né? É Cooper. Malanja é Kimbundo, né? É Kimbundo. Diala Diakid. Um nome tão lindo. Que manda $300 para o nosso kid. Esse dinheiro é bem-vindo. Obrigado. Isso acontece no melhor programa. Eu, tipo, gratidão. Nós, aí temos mais pessoas que vão mandando, eu vou daqui a bocado ler as doações. Nós somos abençoados, meu. Nós somos abençoados. Você, e é uma bênção tão forte que cada vez mais vão existindo campanhas maliciosas para tentar nos derrubar. Nós somos abençoados. Está escrito. Não há como, não há maneira. As pessoas se identificam quando sentam aqui os convidados, as pessoas amam. Por isso é que eu costumo dizer, Celiras, esta é a tua primeira entrevista e única. Você pode ir a outro lugar, se não passar aqui e falar, não conta. É aqui, o Fly Podcast, onde os fãs demonstram todo o amor. Eu, Diala Diakid. Este nome! Tem um significado? Qual é? Verdadeiro homem, honrado. O teu nome está certo! O teu nome... Olha, o Cooper disse que Diala Diakid tem um significado muito bonito. Se não é homem honrado, é verdadeiro homem. Corrija-nos, por favor, se caso não seja... Escreva numa mensagem, porque faz todo sentido. Que honra receber a contribuição tua no programa. Que honra, Diala Diakid. Aplausos. E as pessoas vão mandando aplausos, agradecendo o tratamento que tu estás a dar ao Celiras. Uau. Atenção, sem retirar... É mana? Peraí, estão a falar que é mulher? Não. Não, estão a dizer que é uma mana, não sei. É do homem, sim. Ele merece a atenção toda. Não que os outros não mereçam atenção, longe disso, mas temos que referenciar o facto dele
dar esta contribuição memorável no programa de Ala de Aquide. Verdadeiro homem. Homem honrado. Esse nome é uma poesia, né? Esse nome é uma... O retórico acaba de dizer que esse nome é uma poesia. Tu chegas num... Um abraço ao Yadiro, que está nessa altura nos Estados Unidos, que é o nosso irmão com o projeto de poesia mais relevante do país. E se ele um dia me convidar, eu vou chegar no palco e vou dar a minha poesia. De Ala de Aquide. Obrigado. Vai pipocar. Eu só vou chegar e vou dizer. De Ala de Aquide. Um abraço. Homem maravilhoso. Muitas definições que vão aparecendo para o nosso irmão que está aí do outro lado. E eu acho que ele faz isso a partir dos Estados Unidos, acredito. Porque a moeda que está a usar é dólar. Pá, Diala, nós estaremos ali para fazer aí um podcast na América, em abril. Pá, tem uma informação que não é assim muito boa, né? Tínhamos o nosso convidado, Bruno Fernando, e nessa... pronto, a gente vai falar sobre isso mais lá para frente, né? A gente vai para os Estados Unidos, já está marcado, temos o visto, temos o bilhete, então, let's go. Yeah. E para concluir o tema, vou fechar com o meu poema, de Ala de Aquide. Olha, quem pergunta se vamos estar em que cidade dos Estados Unidos, só para que saibam, vamos chegar em Miami e depois, como também tenho um compromisso familiar, as minhas filhas têm o sonho de conhecer a Disney, então vamos também para Orlando, Flórida, onde eu vou brincar um bocadinho com Mickey e as minhas crianças, né? Vamos brincar, né, retórico? Tentar ser bons pais, né? É isso aí. Então, Celira, perdi-me um bocadinho no... Pronto, estava a ler... estava a ler aqui as mensagens e a doação de Ala de Aquide. Mano, é muito amor que... Muito love. O pessoal vai dando. É isso que eu disse, Fly. Os fãs que me acompanham têm um apreço... inestimável para mim, que eu nem tenho como agradecer às vezes. Vamos só continuar a fazer o trabalho entregado da melhor forma possível. Yeah. Muito bom. Continua nessa perspectiva. Mas ainda na ideia de que a tua profissão enquanto professor, tu és professor ao mesmo tempo artístico? Estudante. Tu achas que a responsabilidade das crianças, das pessoas e também as criadoras de conteúdo está no artista que faz música, a responsabilidade na educação no artista que faz música ou nos programas que vão existindo aos montes? Qual é a tua visão? Não percebi a questão. Tu achas que existe uma responsabilidade na educação das crianças, principalmente nos dias de hoje, internet que se consome, tudo o que aparece, o telefone nos permite viajar e ver vários conteúdos. Na produção desses conteúdos, é claro que existe uma classificação, mas enquanto professor, diz-me, o artista, o criador, tem uma responsabilidade na educação das crianças que têm acesso ao seu conteúdo? Exatamente. Falando principalmente do conteúdos, por exemplo, por isso é que atualmente nós chamamos de influenciador digital, porque as pessoas acabam por influenciar outras pessoas. De referenciar aqui Karl Marx, que é um grande sociólogo, ele dizia que se tu educas mal uma criança, tu matas uma sociedade. Tipo, se não construirmos bem a base, não teremos grandes pessoas futuramente. Daí a grande responsabilidade que o educador, o influenciador digital, o artista, devia acarretar consigo. Infelizmente, atualmente temos muita mediocridade, muita coisa que acaba por chegar nas nossas crianças e que vão influenciando de maneira negativa. E, particularmente, sendo professor e alguém que apela muito pela educação e por formar pessoas grandes,
eu procuro sempre trazer algo positivo para a sociedade, uma mensagem positiva e que, de certa forma, desperta a consciência das pessoas. Então, sentes responsável? Na verdade, também essa pergunta fazer a ti é complicado, porque tu realmente lidas com crianças, então acredito que a tua mensagem é muito cuidada na hora de escrever a música, né? É muito, porque eles muito podem cuidado, ter acesso, aliás. Muito cuidado, e têm acesso. E têm acesso, yeah, né? Acho que os meus maiores fãs são, ou não sei, mas acho que quando eu percebi que eu estava a me tornar um grande artista, quando as crianças passaram a me parar de maneira excessiva. Eu até hoje me esperam no portão da escola, as crianças de outras escolas, que é para ver um professor Dário a passar. Professor Celira, não sei quem. Ah, tu és o professor Dário? Mas eles chamam de Celiras? Não permito que me chamem assim. Não permites? Não. Por quê? Não gosto. Eu prefiro fazer uma dicotomia entre o meu lado artístico e o meu lado profissional enquanto educador. Mas embora enquanto artista acabo por ser também educador, mas... por uma questão de respeito, porque as crianças, por exemplo, os meus vídeos acabam por diverti-las mais e quase que elas não pegam as mensagens, porque são um pouquinho assim subliminares. Elas olham para ti, aquela barriga, fazer aquelas cenas assim bem engraçadas. E a criança entende que tu és aquilo até na vida real. Então, se eu não acabar por trazer aqui alguma separação, meio que em questões de respeito fica uma coisa um pouquinho complicada. Então, é a necessidade. Momentos é que estou passando no corredor da escola, uma trigana. Professor Celiras, Dário. Professor Dário, a filha? Professor Dário. Então, prefiro mesmo fazer aqui essa bifurcação entre o lado artístico e o profissional. Falando em arte, então, e como é que tu vês o rap angolano? Como é que eu vejo o rap angolano? Para ser sincero, para o tipo de rap que eu consumo, sinto que infelizmente baixou muito em termos de qualidade. Ok. Eu venho a consumir tipo rap assim um pouco mais consciente, mais letras, mais cenas da alma. E atualmente os rappers caíram numa vibe que pouco optam pela mensagem. E é mais cenas que, no meu ver, não é errado, cada um tira aquilo que está na sua alma. Mas é todo mundo quase a fazer a mesma coisa. Quase todo mundo a fazer a mesma coisa. E aquele lado educador dos artistas, dos rappers, infelizmente está a morrer. Está a morrer. Porque a maior parte agora passa uma educação não positiva para os internautas, para os ouvintes. E os artistas, Fly, dificultam muito na educação que os pais às vezes vão passando. Os artistas também educam muito. Uma boa parte daquilo eles que eles atrapalham a educação dos pais. Exato, atrapalham mesmo. Isso é o erro. Os artistas? Os artistas. De rap? Todo artista que não influencia, que não traz positividade na sua arte e uma pessoa te consome tanto, tu acabas por influenciar a pessoa com quem a pessoa que te consome. Tu achas que há artistas a estragarem a educação das crianças? Obviamente. Há artistas que... Quem é que está a estragar a educação dos nossos miúdos? Quem é esse indivíduo? Estaleiras, quem é esse indivíduo que anda a estragar a educação dos nossos miúdos? Não, por nosso staff lá. Ok. Isso mas estão a estragar a educação dos putos. É bem notável, Fly. É notável. E eu não quero aqui desmerecer ou desrespeitar a arte de alguém ou de ninguém. Mas, por exemplo, é só tu veres as músicas que ultimamente têm se tornado virais no TikTok. Até as músicas estão virais? Até as danças que mostram sexualidade. Você está a ver, está a dançar e a dança está mais focada aqui. Você fica tipo uma criança. Tu rebolaste? Tu vês uma criança, não sei o que, fala, Fly, isso é uma cena que tipo tu olhas e vês, tipo, oh, damn. Eu que ainda não tenho puto, uma cena que me adia mesmo, bué, fala, meu Deus, vou fazer filho nessa sociedade. Sério? Tu pensas assim? Fly, eu tenho medo da geração em que, os meus putos vão crescer. Tenho mesmo muito medo. Eu sinto que mais do que a nível financeiro e psicológico, é necessário que, por isso que eu luto para isso, para trazer de certa forma alguma revolução, alguma mudança na nossa sociedade, em tentar melhorar alguma coisa. Obviamente, se calhar não vai ser numa sua totalidade, mas existem pessoas que mudaram o mundo, eu acredito que eu serei uma dessas pessoas que vai mudar o mundo, a sociedade, de alguma forma, não importa quanto tempo isso me leve.
Mas já, eu quero deixar os meus filhos numa sociedade pelo menos um pouco melhor do que a que temos agora, Fly. Porque as cenas atualmente são promovidas numa tal cena. E eu, por exemplo, fico até muito triste quando vejo até, se calhar, marcas grandes e comerciais a pegarem artistas assim, medíocres, que não influenciam bem as pessoas, estás a ver? Eu fico tipo, mas será que não vem um artista fulano? Será que não vem um artista cicrano? Gajos que poderiam vender de forma positiva a tua marca, gajos que estão, mesmo vendendo a tua marca, estão a educar e de maneira criativa. Será que parece que até agora as empresas preferem coisas medíocres, preferem coisas que não vendem, as pessoas estão muito preocupadas em se vender e acabam por esquecer aqui, por deixar uma knowledge, uma marca no mundo. Eu fico a olhar para essa cena, tipo, porra, mas você que está a cantar agora, você quer, vou te chupar, não sei o que, porra, teu filho daqui a 10 anos, esse é o teu legado para o teu filho, para a tua filha. Como me chuparam, não sei aonde, vou te chupar, não sei aonde. Esse é o legado que vai deixar para o teu puto nasceu. E rapaz, o que é que tu fizeste na infância? E rapaz, eu cantava house. Mostra ainda a tua som, pai. Ai, me chuparam. Porra, doesn't make sense, mano. Opa. É pra nada contra o dono da puta. Essa conversa com o filho. Imagina, Fly, tá com essa coisa puta. Passa o som, pai. Teve um som banga que explodiu a cidade. Ai, qual é o som? Canta ainda um pouquinho, pai, você com 50 anos. Ai, me chuparam. Eu fico tipo, e parecendo que não, Fly. Da Fly, música é dos legados mais fortes que existem. Tanto é que nós somos influenciados até agora por músicas antigas. Da Fly, você não tem medo de teus putos crescerem e simplesmente essa musicalidade que os artistas trazem para os teus putos? Dá mesmo um certo medo. Infelizmente, nós não temos o controle total dos nossos filhos. Acho que os pais não têm controle total dos nossos filhos, têm aquela certa liberdade. Ao momento que ele vai ter a internet, vai ter o celular dele. Eu não tenho medo dos conteúdos que estão a surgir, Fly. De que maneira isso pode influenciar os teus putos? Tu podes até passar a educação mais assertiva, a educação mais certa de todas. Mas se algum lixo, por descuido, passa só no filho da tua filha, do teu filho, estragou, mano. Um cabrão estragou uma educação que você deu de forma rigorosa. Só porque cantou uma cena que não tem nada a ver, só porque falou uma cena que não tem nada a ver. A criança encantou, se criança é muito, não tem knowledge de, às vezes, fazer uma separação do que é bom, do que é mal. Discernimento. Encanta-se por aquilo e influencia-se. Estás a ver? Eu tenho muito medo da geração em que nós estamos e, infelizmente, uma boa gama dos influenciadores que nós temos agora não optam por isso. Mãe, qual é o legado que estás a deixar a seguir? O que é que tu és famoso, és fixe, estás nas mídias, dope, mas teus pais se orgulham disso. Se um dia tiveres filho, tiver a fazer esse mamo, será que está fixe para ti? Qual é o legado que tu estás a deixar aqui? Tu morreste e o que fizeste simplesmente foi babaquice. Para mim, doesn't make sense, velho. Por que a tua, até hoje nós falamos de Aristóteles, Nelson Mandela, gajos de a bad time? São gajos que deixaram um legado. E te garanto categoricamente que o mal nunca vence o bem. Por isso é que o Cota Vé às vezes vem, mambos ficam virais, batem por um mês, o artista gira com uma música que não tem nada a ver, gira um mês. Para as pessoas te esquecem, querem um lixo novo. O teu lixo já está no lixo. Estás a ver? Até a cena acaba por ser descartável. Mas agora. Por exemplo, vou dar um exemplo mais prático de todas, o qual a música é super educativa. Só que o título da música passa-me agora, é a mesma música do Cota Fly. Eu nem acredito que faz tanto tempo. Apenas a verdade. Apenas a verdade. Yeah. Cota, tinha um tempo, o ano passado, se eu não tive erros, eu acho que fiquei 2 meses a ouvir constantemente essa música, porque era exatamente o que eu estava a viver naquele exato momento. Oh. E é uma música que o Cota gravou há bom tempo. Isso é um legado e tu, Cota, não imagina o afeto que isso acaba por criar entre mim e o Cota, mais para mim, mais para o meu lado, estás a ver? Cota me salvou já de alguma cena, Cota me libertou se calhar de alguma cena que eu estava a passar que não era fixe.
E é um mambo que vai ficar marcado até não sei quando. Eu sempre que ver o Fly Squad, vou lembrar que o Fly Squad já me libertou de algo, já me ensinou algo, me ajudou a superar algo com aquela mensagem positiva que ele trouxe na música dele. Estás a ver? E o Cota já nem canta, só para ter noção, o Cota já não está muito focado nesse mambo. E uma música de 2016, da CT, que veio me libertar em 2023. Mensagem intemporal, família. Estás a ver? Não, e é uma cena, é uma cena que se calhar meu filho daqui a 20 anos vai estar a passar por isso. E vai ouvir mesmo essa música, Cota. Eu aposto que se calhar o Cota tem músicas mesmo da Boa Time, que se calhar até hoje ainda são terapias. É por causa do quê? Da mensagem positiva que se trouxe, mano. Eu recebo mensagens de algumas pessoas a falar sobre isso. Yeah. Há uma parte que tu disseste, as pessoas vão querer outro lixo. O teu lixo já está no lixo, é isso, né? Yeah. As pessoas vão querer outro lixo. Yeah. As pessoas, como é que tu vês as pessoas que têm predisposição para consumir o lixo? Fly, o que acontece atualmente é o quê? Nós estamos numa sociedade que está muito frustrada, Fly, por conta da atmosfera que temos, que estamos aqui a viver dentro, estás a ver? Uhum. Então, as pessoas querem, de certa forma, divertir-se, ouvir algo que lhes diverte, ouvir... Por isso que tu vês que há gajos que querem ser mais loucos sempre um do que um outro. Você vê um e andou num só para estar na mídia. Um fez a coisa mais ridícula do mundo só para estar na mídia, só para as pessoas rirem. As pessoas atualmente querem uma cena que de certa forma, lhes divirta, estás a ver? Saem de casa, vão para o trabalho, muita frustração, chegar em casa, se calhar... ouvi mais uma cena que vai te magoar um pouquinho a alma, uma música que vai te dar, se calhar, mais aquele impacto na alma, tu ficas mais boedão. E as pessoas, então, atualmente optam por coisas que lhe distraem mais e que normalmente as coisas que acabam por lhes distrair são as coisas mais ridículas. E eu não fugi da regra, não vou dizer que a minha cena é ridícula. Por exemplo, eu acho que as minhas músicas eram muito boas para girar a nível mundial mesmo, pelo menos para os países que entendem língua portuguesa. Mensagem super positiva. Mas eu não estava a passar de um certo nível, por mais que eu me esforçasse, pior estando lá. Quando eu começo a fazer os vídeos engraçados, porque as pessoas realmente querem rir. O entretenimento, né? Quando eu trago entretenimento na minha cena, disparei de um jeito que eu não imaginava. Estás a ver? Então as pessoas acabam por querer divertir-se. E essas cenas, só que as pessoas às vezes não sabem divertir. As pessoas acabam por querer trazer qualquer coisa, qualquer tipo de cena. Passa, estás a ver? E acabam por dar atenção às pessoas que fazem essas ridicularidades às vezes. Então a predisposição das pessoas quererem rir faz com que palhaços tenham audiência. Sim. Isso é real. E trouxe até isso no vídeo que eu falei sobre o podcast. Não sei se o Cota prestou atenção a esse detalhe. Prestei. Não quero aqui ofender aquela cena, mas pronto, deixa eu tentar transmitir isso com cuidado. Tem uma parte que eu tentava exprimir, que aqui dentro do programa já falamos também sobre economia. Espero eu não estar errado, mas creio que a nível da audiência não disparou tanto quanto... Não. O primeiro convidado que tivemos com essa característica foi o Euclides Francisco. E aquilo viralizou também. Ele tinha uma abordagem... muito inteligente. Exato. Foi rapper também, um abraço ao meu irmão Euclides Francisco. E aquilo viralizou. Eu acho que, sim, está identificado uma predisposição por parte de um público maior em abraçar o ridículo, o choque. Exato. Aquilo que, de algum modo, faz que se libera dopamina, estás a ver? Uhum. As pessoas adoram ver conflitos entre os outros, guerras, isso é muito abraçado. Então, por isso é que os programas que viralizam, provavelmente, vai lá, qual programa que eu posso dizer aqui que viralizou? BM. Que é o BM e o coisa que era um conflito de ideias, estás a ver? E isto, de alguma forma, é interesse mesmo das pessoas. Elas estão predispostas a olhar para aquilo e falar, vamos discutir, é isso que eu quero ver sangue. E depois tens aqui um detalhe, que eles ficam com sangue por ver isso e depois combatem a tua opinião se não for de acordo com a opinião delas. Elas querem te provar que a opinião delas deve ser válida, deve ser incutida a ferro e fogo. É uma espécie de ditadura, né? Que esses debates às vezes acabam por trazer. Eu não faço muito debates, podia fazer... porque de algum modo a audiência fica,
Mas eu gosto de ouvir as pessoas, gosto de ouvir toda a gente. A natureza do programa tem, em certo ponto, algum momento em que nós vamos querer sentar com um, com duas, três pessoas, um grupo ou pessoas distintas. Mas sim, claro que faz-se uma leitura, porque se entende a predisposição das pessoas. Agora, o que é que leva as pessoas a partirem para esse caminho? A terem preferências que estão mais centralizadas no choque, estás a ver? Na ridicularização, tanto de terceiros ou dele próprio, enquanto aquele que fala na primeira pessoa. Mas tu disseste bem, que as pessoas querem rir, só que às vezes perde as estribeiras, a vontade de querer rir sobrepõe-se à ética e à moral. Exato, exato. E às vezes o respeito, estás a ver? Yeah. E isso, de algum modo, é que depois causa algum conflito social e depois traz frustrações, que acaba por ser um pouco depressivo. Exato. Né? Yeah. É o jogo. Ô, Celiras, diz-me uma coisa. Já que tu dizes que o rap não é o mesmo, tu achas que o rap angolano voltará a ser o que já foi na tua ótica? Já tem um vírus instalado. Está a pedir bar retórico, mas... E não te esqueças, não te esqueces os meus patrocinadores, retórico. Bantubet e Baza da Unitel. Dizias, achas que o rap angolano voltará a ser o mesmo? Cota, a influência é muito, muito importante para a geração futura. Ei, calma aí, mais. Esse já é conhecido, esse é nosso. É nosso conhecido. Vangelde J. Deixa para o Celiras $100. Escreve, o miúdo tem um caráter único. Diamond among stones. Isto é diamante por cima das pedras, né? Gratidão. Gratidão. Diamond among stones. É diamante por cima das pedras ou por baixo? Por baixo é... Diamond. Above the lights, yeah. Sim, acho que é diamante. Oh, Diamond, estou certo, né? É por cima. É por cima das pedras, né? Diamond among stones. É por cima, né? Aplausos pro retórico. São $100, jovem. É embaixo da pé. Olha, tá aí o Eliálcio Carlos Satonho diz diamante entre as pedras. E também o Heitor escreve entre. Aí, tá aí o pessoal a fazer a correção e a dar a definição correta. Obrigado, Cláudio Almeida. Ungunza Ramos a dizer assim. Sim, é entre pedras. O Miguel Bray. Miguel Bray, como é que estás? Um internauta que esteve conosco desde o início e hoje cá está novamente. Sim, senhora, mimem o miúdo. Uau! Gratidão. Há um detalhe que essas doações nos mostram. Ei! Ei! A luta está boa. Hã? A luta está boa. Vou comprar avião. Diala de Akid. O poema da noite. O poema da noite. Conta Fly. Diala. De todos os teus convidados, até hoje, esse é o melhor de todos. Uau. E olha que assisti todos eles. A partir de Boston. Diz no Caçule, vou-lhe puxar no off. Caçule, não deixa a indústria da música engolir a tua espiritualidade. Assinado Diala de Akid. Que manda $100. Obrigado, mano Biala. Thanks. Olha, então é o momento de eu também ir ao WhatsApp, porque os nossos seguidores estão aqui. Então, e fazendo aqui um comentário, como relatando o jogo. Olhando para os comentários, as pessoas vão falando para o Vangelde reagir. Está na hora, Vangelde, porque
Diala de Akid está em vantagem. É uma vantagem histórica. Somando só $400, o Vangel até o momento mandou o glorioso 100. Mas é claro que ele pode fazer muito mais. Vangel, o telefone é todo teu. Doa. Tem uma sugestão, ok? Minha doação será a primeira de muitas. Sou grande fã desse jovem talentoso e criativo. By Adalberto Cumba, chefe dos Vungas, diretamente de Portugal. E ele manda 5 mil kwanzas para o Celiras. Cotafly, thanks so much pelo apoio que tens dado ao people. You are very kind and generous. Bless for you. This is Tosan, is for our bro Celiras, by Teacher Quintas from Lubango. E ele manda para o Celiras 2 mil kwanzas. Traduzindo, Fly Squad, obrigado pelo apoio que tens dado ao people. Tu és muito, és uma alma muito, és muito generoso, né? Bênçãos para ti. Estes 2 mil kwanzas é para o nosso brother Celiras, por Professor Quintas, a partir do Lubango. Quinta, o Valdemar... conheces? Professor de inglês, já. Boa. O Valdemar Tatiano, humorista de Cabinda, faço essa doação para o grande Celiras Day. Eu já tive a oportunidade de trabalhar com ele em um dos seus vídeos. É um excelente profissional. Estamos juntos nisso. Struvura Angie. Ah, yeah. Mano Valdemar, muito obrigado, irmão. Estava distraído. Ninguém reagiu? O Vangel não reagiu? Valdemar Tatiano? O Valdemar Tatiano? Deixou... Disse, deixou 2 mil kwanzas. É o Fly Podcast, onde a magia acontece. Temos que ter um slogan, né? Fly Podcast, programa em que a magia acontece. Todo o programa antes de coisa, antes de começar, quando fica lá com a imagem do que tinha que andar a passar o meu vídeo, Fly. Olha, eu gostaria... Sabes, as pessoas estavam a pedir-me para convidar-te a abrir todas as sessões de todos os eventos da RRPL. Mas é claro que tínhamos falado com o Couto Chifu, né? Tipo, e falar com o Adam, estás a ver? Mas era fixe que passasses por lá, até porque deixaste bem claro que era também um dos teus objetivos, estás a ver? Portanto, se tu tiveres essa pretensão até hoje, o espaço será todo teu. Vamos fazer a abertura em abril. Uhum. Ainda hoje comuniquei às pessoas que estamos a terminar a lista da 11ª temporada e vamos fazer o lançamento na gala e sorteio dos artistas que vão participar. Então, a abertura será definida na gala e vamos contar com a presença de toda a gente. Então, se a Liras Day estiver disponível nessa altura, que venha para nos abrindar, ou nos brindar, aliás, com a sua qualidade nas barras. Mas falavas tu sobre movimento rap game em Angola. Achas que ele voltará a ser o que algum dia tu gostaste e te inspiraste a ser o que era? Não, acho que não. Não sei. Não sei afirmar categoricamente, mas atendendo as influências, as referências atuais e a arte, o tipo de arte que fazem, a maneira como fazem, creio que não voltará a ter o mesmo teor. O rap está em constante evolução e nós estamos a tentar seguir essa evolução. E, infelizmente, para mim, essa evolução acaba por ser uma... Para mim, acaba por ser uma regressão a nível de conteúdos, porque vários artistas optam pouco por isso. Então, se são os artistas são responsáveis por levar a arte além. Tipo, tu morres, a tua arte não morre. Então, o que está a ser consumido hoje vai ser consumido na geração vindoura. E se a geração vindoura consumir o que se traz hoje, já não sei se algum dia o rap vai voltar. Porque até para ouvir música tem que ter uma determinada educação. Tens que ter uma determinada educação musical. E, infelizmente, crianças agora, manos de agora que consomem rap,
por exemplo, já não gostam de ouvir o Mambo Old, ver os codas, ficar tipo, ah, mano, essa música não tem emoção, então querem mesmo autotune, mais waves, vibes, não sei o quê, então, se essa for a influência que vai ser passada da geração vindoura, creio que o rap nunca voltará a ser o mesmo. Com as lines, bars, mensagens, storytellers, duvido imenso. Tu só nesse país o único que tem barba é o Fly, o resto tem cabelo no queixo. As pessoas não, essas são brincalhonas. Celiras, vamos falar do teu swag, boy. Uhum. Tu, a nível tu és muito cuidadoso com a tua imagem? Atualmente, sim. Os teus alunos já te viram assim, pessoalmente, sim, ou só nas imagens? Brincos, cabelos assim, não, nunca vi. Tu não permites isso? Não, não permito. Achas que pode atrapalhar aqui um pouco a forma como eles te veem enquanto professor? Na verdade, não sinto que seja vontade própria. Não é vontade própria. Se dependesse de mim, eu me sinto good assim. Acabaria por ter cuidado com uma cena ou outra. Por exemplo, acho que não usaria o brinco na sala de aulas. Mas, por exemplo, assim, eu basava na normalidade. Só que, infelizmente, a educação também segue já um determinado padrão que tu não podes dizer assim, mas... Só que as influências acabam por chegar às crianças de qualquer das formas. Tipo, tu estás a perguntar, tipo, o professor não pode ir assim. Ele vai para a internet, vai ver um gajo que está a usar calças embaixo, bem rasgada, brinco, tatuagem, não sei o quê, não sei o quê. Então as influências estão a vida toda. Mas há influências que são diretas. E há influências que são extremamente de direitas. Sim, que afetam com mais facilidade. Ele pode olhar para um gajo com calças embaixo e achar que é um maluco, mas olhar para o professor e achar, Exatamente. E por sentir enquanto, que não. Enquanto educador, eu tenho essa noção e tenho muito cuidado na maneira como eu vou passar isso. O pior, porque, de certa forma, as crianças também já são fãs do meu trabalho. Tipo, fora como professor, a maior parte das crianças gostam daquilo que é os meus trabalhos, os meus vídeos e tal. Então, tento transparecer uma imagem que seja positivo para elas. Ainda bem. E como é que o teu roteiro... Uhum. Tens uma equipa já específica, né? Exato. O teu roteiro é escrito, desenhado, tudo por ti? Sim. Como é que esse processo, meu Deus... A música, aquela do banco, como é que foi aquilo? Tipo, escreveste a fala de cada um, tu imaginaste os personagens... Atenção, tem alguns, a maioria deles todos são minha construção e alguns que a minha equipa vai auxiliando e dando subsídios, mas 80% é tu dás início às ideias? 80%. Vês aqui, por exemplo, quem deu a ideia do vídeo do banco, porque nós chegamos, reuni a minha equipa, mostrou para um grupo de kuduros com navios, um Big Hala. Um grupo de quê? De kuduro. Os teus tropas é um grupo de kuduro? Não, os meus irmãos do Namibia, os melhores kuduristas do país. Ok, desenvolveram contigo essa ideia? Como é que são os melhores kuduristas do país? Qual é o nome deles? Os Conavio. São estes que andam a comentar aqui. Ah, é? Tem vários, não é? São vários. Este nome... Não é estranho. Sim, um deles era malandro. Ah, é? Estava sempre a bifar. Ok. Lembro-me. Não, ele estava sempre... É assim... Eu acho, tipo, boa estranho aqueles que têm sempre predisposição para chegar num sítio e mandar para baixo outras pessoas, estás a ver? Vinha um convidado, estava sempre a destruir, ia para a internet, porque não, eu não sei quem é, mas tinha esse nome. Ok, ok. Como é que é o nome? Ficou navio. Mas também tem outro, há um, era o polícia bom e o polícia mau. Há um que é nosso. Está sempre a dar props, a elogiar o programa e tal. Não sei se são quantos, mas o nome é específico. Eu falo, mas esse volta e meia bifa, depois elogia. Essa bipolaridade como é que é? Só que eu depois percebi, não, são perfis diferentes. Eu lembro-me que no passado, hoje já não vejo tanto, mas tinha um chato, aquele era bife com toda a gente. Chegava todo convidado, arrastava, porque esse maluco, não sei o quê.
O Pipo pedia, Fly, bloqueia esse gajo, ai, não sei o quê. E ele parece que tinha prazer. Ah, ligas são psicopatas, atenção. Não sei se é desse grupo, mas o nome estava lá. Geralmente eles carregam o nome no final dos nomes deles. Yeah. Yeah, mas, por exemplo, voltando ao processo de criação, quem sugere o tema é o meu tropa Misha. Ele diz, eu fico tipo, what ups, mano, o que é que vamos falar nesse vídeo? O que é que nós vamos vender nesse vídeo? O que é que vamos trazer para esse mano? Falar sobre isso? Não, isso é meio assim que é. Eu digo, vamos falar sobre os ATMs, mano. Uhum. Que é tipo, ATMs. É um tema que eu reprovei até. E ATMs, boy, vai dar só ATM. Doesn't make sense, mano. Acho que podemos. Ui, pô, imagina só o ATM, mano. Todo mundo vai no ATM, ui. Rico vai no ATM, levantar com bu. Pobre até mil, vai no ATM, mano. Vai ser um tema que todo mundo vai se identificar. Depois comecei a entrar na loja, disse, ué, mas ué, o que é que nós íamos desenvolver? Ué, podemos falar sobre X. Depois eu fiquei tipo, até que chega a ser interessante. Uhum. Foi um dos vídeos que eu fiz e não gostei. Uhum. Foi tipo, mas tipo, a energia, às vezes a energia dos manos que estão ao teu lado acaba por te contagiar. Eu sou muito perfeccionista, muito exigente comigo mesmo, uhum. mas não me privo de opiniões. Quando eu sinto que os manos estão com energia muito positiva acerca de algo, eu fico tipo, se calhar é Deus neles e às vezes não está a me iluminar, eu, então deixa dar ouvido ainda às minhas tropas. Uhum. E eu vou trabalhar nesse mambo. Tu vai ser um langa. Você vai ser um langa. Ui, você vai fechar o vídeo, ter esse perfil mesmo para ser um bandido, chegar lá e fechar esse mambo. Você vai ser o rico. Vamos começar. Como é que começamos? Vamos começar com alguém que está a demorar muito. Geralmente fica sempre uma pessoa a demorar muito na bicha, não sei o quê. Depois nós criamos mais ou menos a lógica de como é que o vídeo vai seguir, começamos o processo de rimas, que é um pouco, é muito difícil. As letras, escreveste exatamente. Sozinho aquilo? Não, como estávamos todos no estúdio, era tipo um... Ela dá essa dica, eu fico tipo, não, isso não está fixe. Ela pode iniciar assim, o pessoal concorda, mas nessa dica tira esse mambo e meta assim, ui, perfeito. Foi okay, uma união de várias cabeças. Um trabalho em conjunto, né? Fazemos a cena, tal, e... Depois tivemos até problemas para gravar o vídeo, porque os bancos, os ATMs, os guardas não permitem que filmem lá as cenas dele. Eu até acabei por achar aquilo um pouco, sei lá, ridículo, porque de certa forma eu dei uma publicidade para o ATM que estava lá, ou para o banco que estava lá. Aquele foi um vídeo com mais de 2 milhões de visualizações. Não, um mano que, por exemplo, entende de marketing e vê aquele mambo, estás a ver? Puxa, esse puto tá promover o nosso mambo, os números são 2 milhões de visualizações, quase 3. Não, mas calma. Não, yeah. Espera, esse é um pensamento, é legítimo que penses assim, uhum. mas há questões de segurança. Yeah, exato. E estás a falar para pessoas que não estão a fazer leitura da tua ideia. Uhum. A princípio é desconhecido, é como se fosse alguém que pegou e quer filmar. Exato. Então há procedimentos que estão estipulados, pelo menos nesse aspecto acho que pode-se compreender, no sentido de... não colocar em risco aqui alguma coisa. Talvez a percepção do que é que era não foi dada da melhor forma e o pessoal se calhar não... Vamos dar um desconto, né? Porque há sempre o outro lado e cada um deve ter o seu fundamento. Exato. São empresas têm burocracias. E a nível de marketing, hoje eu vou entendendo que nem tudo é um bom marketing para aquilo que é o interesse da tua empresa. Tu defines, há um nicho, há uma forma de comunicar do qual a empresa acaba por se identificar ou até mesmo expor as pessoas e ela vai seguindo isso. Em alguns momentos sai-se do paradigma, mas há momentos em que é preciso ter aqui alguma atenção, as pessoas têm que analisar, porque há coisas que depois podem se virar contra a empresa e ela pagar um preço muito caro. Exato. Yeah. Não, percebo muito essa perspectiva. E até existem vídeos que, por exemplo, eu tenho na minha cabeça e que não vou fazendo, porque é impossível fazer, por exemplo, um vídeo sem tu referenciares a alguma entidade. Por exemplo, agora eu tenho um desejo enorme, uma gama de mensagens que eu vou recebendo. Uhum. O interesse de que eu faça um vídeo a falar, por exemplo, sobre as fichas. Uhum. Como é que, por exemplo, eu vou fazer um vídeo sobre as fichas e se calhar não referenciar uma Bantubet? Podes falar da Bantubet, sim. Sim, mas tipo, por exemplo... Vou-te contar um segredo. Se fizeres, pode cair mais um contrato. É o meu caso de apostas. Exato, mas por exemplo, Cotafly, estás a ver? Por exemplo, seria um vídeo extremamente criativo. Eu já tenho a cena toda na minha cabeça. Da Bantubet?
Está a ver, mano. É só o que me põe a recuar, o que me põe a recuar. Está a pensar juntos. O que me põe a recuar um coche, Cotafla. É mesmo isso que o Cotafla acaba de referenciar agora, estás a ver? Se calhar tu fazes uma publicidade sem o consentimento deles. Mas eu, na minha cabeça, eu sei que é um mambo fora, que não existe, Cotafla. O responsável da Banco Beto perguntou por ti. Sério? Sim. Cotafla, diz a ele que eu tenho uma cena extremamente pesada, for real. Ele deve estar a ouvir. Yeah, for real. Porque eu, o que é que acontece? Quando fizeste o vídeo, ligou-me, como é que é esse puto, meu? Ok. É jovem. Ah, é? E foi mesmo intencional. Quem sabe? Claro que tem de haver a intenção. Yeah. Esse puto é muito criativo, pá. Nesse momento não está cá no país, ele queria viver o programa. Okay. Cada vez mais vai se interessando pelos convidados, vai conhecendo pessoas. E props, só não te adiantar, faça. Yeah, yeah. Não, só que Cotafly, estás a ver? É uma cena que de certa sempre caiu forma, uma ficha. Yeah. É uma cena, o que eu estou a dizer, Cotafly? Por exemplo, nós estamos numa sociedade que atualmente está muito virada para as apostas desportivas, estás a ver? E é, digamos que é um fenômeno social atualmente, estás a ver? E eu tenho um desejo enorme de trazer à tona as vantagens, as desvantagens. E, por exemplo, apresentar quais são as casas de apostas seguras para fazer-se apostas, porque há muitas reclamações consoante a isso. Mas como é que eu vou fazer, por apresentar exemplo? Apresentar a casa segura de apostas. Apresentar a casa segura de apostas. Pronto. Vou falar dizendo as casas seguras. Não, Banto Beto é a casa segura de apostas. Exatamente. Atenção, não quero interferir no teu trabalho, só estou a fazer o meu dizendo que a segura é. Por exemplo, cria. Por exemplo, eu quero trazer essa coisa à tona, mas como é que eu. Como é que eu vou despertar aos jovens da sociedade que atualmente vendem, fazem muitas fichas? Como é que eu vou despertar que, tipo, essa aqui é a casa de apostas seguras para a tua cena? Cuidado, por exemplo, acabo por... Cuidado com esse termo. Pula, é a casa das fichas segura, então... Como é que se diz? Eu não faço... Não, porque o YouTube vai nos passar uma katana. Ah, ok. A política. Vou falar essas cenas agora. Ela assustou, ela acreditou. Acreditaste, né? Acredita que é verdade, porque o Van Geldo acaba de mandar para o Salinas Day mais 100 dólares. Mete mais aplausos, retórico. E diz, autor, criador, educador. Wow, amazing. Amazing. Mas é verdade. But autor, criador, educador. Já paraste para pensar nisso, boy? Que tu és isso? Yeah, yeah. Influenciador? Yeah, yeah. Yeah. Damn. O que é que tem mais aí de dor? Matador. Killing. Matador. Yeah. Essa parte pode ficar um pouco agressiva, né? Depois da palavra educador. É um educador, mas é matador. Yeah. Não, mas já, meu fogo. É o Evangelho, né? A deixar aqui. Gratidão. Mas lá está. E ator? E ator? Tu já pensaste em ser ator? Ator? Já fui ator. Ah, tu já foste ator? Yeah. Porque tu interpretas muito bem. Tipo, eu estava a te olhar, mas assim, muito pouco. Ele faz esses mamos de forma natural. Tipo, o teu personagem. Yeah. O teu personagem é sempre o mesmo, o Cota Barrigudo. Exato, é sempre o mesmo. É. Yeah. Yeah. Muito forte. Quer dizer, esse é um procedimento que tu irás dar continuidade. A forma de como dar aos fãs e entreter. Sim, sim, penso que está até ótimos resultados e eu até estou a pensar em produzir algo bem maior, algo de uma proporção mesmo extremamente grande, que eu digo que é uma cena que nunca se viu ainda. E no momento certo, quando tivermos os investimentos certos, vou trazer uma cena muito grande. E aproveita, anuncia mesmo aqui no Fly Podcast. Cotafly vai. Quando eu tiver a cena pronta, vou ligar pro Cotafly. Cotafly, tá aqui a cena que eu te disse daquela vez no podcast, que é uma cena que o mundo ainda nunca. Digo mesmo o mundo, não viu, tá aqui. Então vou assumir e aqui aposto, um. E aposto que vai reagir da mesma forma. Vou assumir aqui um compromisso. Liga-me, avisa-me. Nós vamos ter como convidado num dos programas Lil Kid. Atenção, que é também outro gênio no que faz. Depois do Lil Kid passar, o Celiras, quando ligar e tiver algo inédito, se quiser vir cá estrear, para eu. O Lil Kid também é bom no freestyle. O Lil Kid é mais mesmo de quê? Ele é mais de caneta. Tanto faz. Tragam barras, vamos rebentar com isso. Vamos pôr o Lubango aqui dentro. Vamos pôr o Lubango aqui.
Yeah. Talvez vamos para o Lubango. Yeah, lá fazer tem uma Tropina, tem um LNSD, tem um Sydney B, tá, tem gajos pesados. Eu adoro a Willa. Yeah. Portanto, talvez iremos para lá. Estás a ver? Uhum. Eu estou com intenções de estar mais perto das comunidades. Eu gostaria muito que esse programa fosse feito na tua terra. Uau. Na tua casa. Yeah. Ou seja, na tua zona, com os teus irmãos à volta. Uau. O que vocês disseram sobre o sonho, o propósito, o objetivo, a vontade de vir aqui, não é a primeira vez que eu ouço isso. Eu vejo muita gente que cada vez mais cria essa ideia de que eu devo estar ali. E eu me sinto grato e abençoado. Portanto, para completar esse processo, eu queria atrás das pessoas para que elas estejam... Imaginas tu, nós temos a plateia que é a tua zona toda atrás. Yeah. Estamos no espaço a conversar e o pessoal está ali. Esse será lindo grande, demais. Uma cena grande mesmo, grande. Acredita, Cota. Nós queremos girar o país com tudo isso. Só estamos a tentar nos solidificar, uhum, e criar mais condições para poder tornar o Fly Podcast regional, local, nacional já é, e internacional. Ok? Nós estamos num lugar que é visualizado por todo o país. As pessoas vêm. E já agora, 1000 pessoas a assistir, eu gostaria que cada um de vocês colocasse a zona em que se encontram, encherem de comentários, já na fase final do programa, digam-me onde é que vocês estão. Porque o nosso objetivo é esse, estás a ver? Exato. Se calhar mesmo, depois que tiveres a tua cena, vamos para a tua banda, vamos lá. Eu quero ir para Benguela, Cooper, eu quero ir para Malange. O Cooper é muito famoso em Malange. Ele já era antes de vir ter connosco. Okay. Estás a ver? Retórico, você é do... Qual é? Ah, retórico, você é de onde, especialista? Mentiroso. Lil John, eu quero ir para a Cabinda, da Lu, Luiz, eu quero ir para o Luiz, eu quero estar com o pessoal, estás a ver? Uhum. Eu estou a banda. Vês? Muita gente a comentar, então o nosso objetivo é ter condições, porque tu estás a ver, tu estás aqui no programa, tu estiveste ontem, a internet inflamou com a tua performance ontem, dás-nos a notícia que conseguiste 2 contratos e aqui nós temos várias doações de pessoas que estão a assistir. Uhum. É o poder da influência, é o poder quando tu fazes bem. Isto não pode se limitar aqui. Eu não quero fazer, ah não, o fulano vai vir aqui, nice, aqui é a nossa casa e crescemos aqui. Mas eu quero ir de encontro às pessoas, eu quero... que as pessoas sentem aqui no programa, de repente o teu vizinho que cresceu contigo está a participar desse momento. É como se fosse a celebração com os artistas, estás a ver? Uhum. E falando em artistas, eu estou com intenções de ter o Tungila Tua Jocota aqui no programa. Tu sabes quem são os Tungila Tua Jocota? Já ouvi o nome. É um grupo icónico no país. Ela é composto por deficientes visuais. Não sei como é que eles estão. Tocaram muito. E nós vamos atrás deles também para fazer um programa com o Tungila Tua Jocota. Queremos ouvir as experiências, as histórias. Tu sabes, o Fly Podcast é um espaço para todo mundo. Portanto, atenção. Quando falo todo mundo, nós estamos a falar dos bons, ok? Então, nós temos essa intenção de sentar aqui com o Tungila Tua Jocota, um dia desses. Olha aí, muitas mensagens. Lubango é a banda, Benguela, Canadá, Lubango, Canadá, Benguela, Muxico, Luanda, Alto Zambezi, Santo Mense, Vila do Gamek, Catepa, Malange. Você não é da Catepa, né, Cooper? Não. Ah, ok. Bairro Azul. E aqui também vives no Bairro Azul? Sim, Bairro Azul é a banda dele. Em Malange. E aqui ele também vive no Bairro Azul. Cooper. Cacoaco, Santo Mé, Uambo. Pá, muita gente boa de muitos lugares. Celira, se para fechar, pá, amanhã tens que voltar para o Namib, né? É, exato. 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 Pá, últimas palavras. Agradeço a tua presença. Uhum. Agradeço o momento. Espero que estejas satisfeito pela passagem aqui no Fly Podcast. Exato. E se quiseres deixar aqui algum abraço, esteja à vontade.
Antes de mais, agradecer ao Cotafly e toda a equipa do Fly Podcast por, por essa oportunidade e, por, e considerar essa entrevista, que foi muito boa para mim, muito positiva. Agradecer a todo mundo que esteve ali desse outro lado, acompanhou. Sigam-me nas minhas redes sociais, Saliras Day, em todas as redes sociais. E para empresas, marcações para shows, publicidade, o contacto é o... deixa só fazer uma cabra, o 927-160-223. Entre em contato se quiseres ter a melhor publicidade de todos os tempos. E pronto, é isso. Agradeço. Uhum. Um abraço especial à minha equipa que está sempre comigo em todos os vídeos, que é a Cheese Records. Vamos conseguir, manos. Isso é mais um passo. Continuem a acreditar em mim. Eu acredito muito em vocês. Nós vamos conseguir. Eu estou aqui para facilitar as cenas, já, manos. Um big abraço a Powerhouse. Pronto, vai escapar muito o nome aqui. Então, abraço a todo mundo que está aí a ver esse mambo. Especial, grandíssimo beijo à minha mãe. Boa. E para fechar, tem aqui mensagem vinda do único salão que cuida da beleza do Saliras Day no Namib. Yeah. CS. CS. Yeah. Dê brilho à tua beleza, que Dou. Deixa mil kwanzas ao... Dou. Celiras. Yeah, e só para referenciar também o mano Darren, que foi responsável pelo How to Fit. Uhum. Obrigado. Eu só trouxe um drip pro podcast. Eu vou ficar, meu Deus. Vou vestir o quê? Né? Yeah, vou vestir o quê? O mano Darren deu um suporte muito big. Muito obrigado, mano. E tamo juntos. Boa. Yeah. Você que tá aí do outro lado, saiba que estaremos de volta já daqui a algumas horas, onde teremos a honra e presença. A honra de receber o grande mais velho que nos fará aqui, que nos contemplará com a sua presença, Kool Cleva, o ancião do hip-hop em Angola. Não perca, quarta-feira, às 19 horas. Como sabe, sou o Fly Squad, este é o Fly Podcast, o melhor programa que existe, a competir apenas com os reis do rompimento. Bom saber que estás aí do outro lado, subscreva. Estás a dizer alguma coisa, Cooper? Ah, sim. Saiam daqui... Vão ao canal da RRPL, agora mesmo vai estrear a batalha do Gui MC, que volta à prova de novo, que não, que participa na prova de novo. O Gui MC, artista da RRPL, participa na prova de novo. Uma oportunidade para batalhar na 11ª temporada. Agora mesmo no canal da RRPL, vai estrear agora Gui MC versus Cigano. Corram a assistir, deixem os vossos comentários, se o Gui deve voltar ou não, ou quem ganhou, canal da RRPL, todo mundo conhece, Resumente TV. Salute, fizemos isso com muito amor, alegria e obrigado pela vossa audiência. Eu fui, Juan. Thank you.
Podcast. Podcast.